Campeonato Piauiense de Futebol. Oferecimento, Armazém Paraíba. Orgulho de apoiar o esporte piauiense. Vamos juntos na torcida. Gelta, sua concessionária Fiat. Riverside Shopping, o seu lugar. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho, aqui tem futuro. Leandro Sobral, ele faz o lançamento na esquerda pro Wesley, caiu, pede pênalti, é pênalti! Partiu pra bola, bateu, Careca faz a defesa! Vai pra cima do Flávio, marca, pênalti! Autoriza o árbitro, partiu o Brian, bateu na bola, olha o gol! Aí a cobrança de falta, Wesley mandou direto, Careca, olha o gol! Gol! Do Paraíba! O árbitro pede a bola, aponta o centro do gramado, termina o primeiro jogo da final, termina o primeiro jogo da decisão. Aí você vendo imagens do estádio Albertão ao vivo pela internet, ao vivo pelo CidadeVerde.com, CV Play, você que nos acompanha pelo YouTube. Estamos ao vivo para trazer, levar até você, na verdade, onde quer que você esteja, acompanhando a gente pela internet e daqui a pouco pela TV Cidade Verde também, as emoções de Altos e Parnaíba, grande final do Campeonato Piauiense de Futebol 2024. Altos chega à decisão, joga em casa no Estádio Albertão, e o Parnaíba, que fez uma belíssima festa no primeiro jogo, lá no dia 30 de março, lá no estádio Pedro Alelaf, vem a Teresina para lhe brigar pelo título nesse segundo jogo. Dídimo de Castro já está aqui comigo para trazer as informações, falar a respeito das equipes e a expectativa para esse grande jogo, para essa grande final. Dídimo, ótima tarde para você. Boa tarde, Joel, são torcida piauiense, é isso aí, a decisão de campeonato é o momento mais bonito do futebol, é uma decisão de campeonato. É festa, é uma luta tremenda das duas equipes em busca da vitória e hoje não será diferente. O Albertão, uma vez mais, é palco de uma final do nosso campeonato estadual. E olha, vai ser um grande jogo, uma grande decisão, uma grande final. Duas belíssimas equipes que chegam a essa decisão. Altos e Parnaíba, como você pode ver aí na sua tela. Você que nos acompanha pelo celular, pelo tablet, pelo computador, de qualquer lugar. Vai ser um grande jogo, um grande dia, um grande momento da nossa cobertura do Campeonato Piauiense 2024. E eu estou aqui também, Dídimo, você sabe que o Elivaldo é o maior especialista em política do estado do Piauí, você sabe, né? E em futebol também. De futebol também? É, também. Como o Dídimo também acha que o Elivaldo Barbosa é um grande especialista em futebol, e eu concordo, ele está aqui com a gente, Elivaldo Barbosa, nosso grande convidado para essa grande final. Boa tarde, Elivaldo. Olá, Joelson, boa tarde, Dídimo, boa tarde a toda a nossa audiência nessa tarde memorável. Para mim, uma grande satisfação, já está no meu currículo participar desta grande jornada de transmissão dessa final do Campeonato Piauiense envolvendo Altos e Parnaíba. Coincidência, Joelson, cheguei aqui no estádio exatamente no momento que as duas equipes chegavam, dois ônibus chegavam. Meu amigo, a emoção foi de arrepiar. Verdade. As torcidas motivando os atletas, Dídimo. Uma final é sempre uma final, é diferente. O atleta chega com outro espírito, com outra situação. Então, isso já mostra que nós teremos um grande jogo, uma grande final, Joelson. Você está vendo aí a imagem, você que acompanha a gente, tá? Aqui no nosso canal do Cidade Verde no YouTube. Você está vendo já as imagens do torcedor chegando no estádio Albertão. Os ingressos foram mais do que promocionais, né? Na verdade, as pessoas trocaram ingressos por um quilo de alimento. E a minha recomendação é que, se você estiver disposto a vir para o estádio, pode vir, porque tem ingresso ainda e vai ser realmente... Não podia ser diferente, é uma final, Dídimo, é uma grande festa, é um grande momento. Eu e Elivaldo tivemos até dificuldade para chegar aqui no estádio, né, Elivaldo? Na hora que a gente... É verdade. Olha, foi uma muvuca que você não imagina.
a torcida empolgada, motivada, e passando uma energia para o elenco, para os atletas. Isso é muito bacana, é muito importante. Foi de arrepiar. Esses momentos ainda estamos a pouco menos de uma hora para o início da partida. É verdade. Mas a movimentação é de que já estamos aí perto do pontapé inicial, Joelson. Vamos lá, para fora do estádio Albertão. Vamos pegar essa movimentação dos torcedores que chegam no Albertão com a Neila do Rego Monteiro, que vai trazer informações ao vivo para nós. Neila, uma ótima tarde para você. Boa tarde, Joelson. Boa tarde, Dídimo de Castro. E boa tarde, Erivaldo Barbosa. Que bom ter ele hoje aqui com a gente nessa transmissão também. Joelson, vocês já mostraram imagens, ó. A fila começou a se formar uma hora antes do jogo começar. A torcida do Alto chegou junto com o time, ó. Animados aqui para essa partida de hoje. A fila tá até lá embaixo. E aí, você falou dos ingressos aí. Eu posso fazer um convite a mais pro pessoal daqui? Pronto, pois eu vou fazer. A gente conversou com o presidente da Federação de Futebol do Piauí. Ele falou, olha, quem quiser ir pro jogo hoje, pode chegar no estádio, não precisa levar o alimento. Os portões estão abertos aí, porque o que interessa hoje é o estádio estar cheio. Aproximadamente 7 mil ingressos foram trocados aqui em Teresina, 1.500 ingressos foram trocados em Altos e o Parnaíba disponibilizou mais 1.000 ingressos aí para a torcida vir para essa final de hoje. Então a gente tem uma média aí de mais ou menos quase 9 mil torcedores, a expectativa de pelo menos o pessoal que trocou o ingresso. Eu acho que o pessoal está todo animado aqui. Eu quero saber, inclusive o pessoal da torcida organizada do Altos, como é que está a expectativa de hoje? Boa tarde! Boa tarde! A expectativa é que a gente vai ganhar, né, amor? A gente vai levar essa vitória para casa. Hoje não vai ser empate não, né? Caralho, não vai ter empate é nada. Aqui nós estamos levando a vitória para casa, essa realidade. Quer chutar quem vai fazer o gol? Quem vai fazer o gol é meu amigo Gigão. E a gente vai levar de 2-1. Tá aí, então, Joelson, torcedor do Altos, tá na expectativa e tá animado. Lembrando que os últimos jogos, por isso que eu perguntei, o Altos empatou as últimas partidas. Hoje, se empatar, essa decisão vai pros pênaltis, vai pra emoção a mais pra quem aguentar. Vamos seguir aqui, ó, acompanhando essa fila pra vocês verem, ó. Muita gente ainda já aqui pra entrar no estádio Albertão hoje, pra acompanhar essa festa no Gigante da Redenção e conhecer junto com a gente nesse sábado o campeão piauiense de 2024. Vou deixar vocês com essas imagens aí, eu volto com vocês. 9 mil pessoas trocaram ingressos já, ou seja, a gente tem pelo menos aí 9 mil torcedores que vão entrar com ingresso. E a informação da Neila, que eu acho mais importante, foi essa da federação, ó, quem não tem ingresso, quer ir pro jogo, quer acompanhar no Albertão, é só chegar que vai poder assistir o jogo. Legal, né, Didi? É, foi uma decisão muito legal da Federação de Futebol do Piauí, porque o torcedor às vezes tem uma dificuldade, deslocamento, né, para ir trocar o ingresso, quando o ingresso é pago para ir comprar, mas agora se o portão fica completamente à disposição, você torcedor que resolve assistir essa decisão do Campeonato Piauiense, está convidado. A federação liberou os portões aqui do Albertão para você participar desta jornada sensacional entre Altos e Parnaíba. É, daqui a pouquinho vamos estar ao vivo também pela TV Cidade Verde. Você pode participar com a gente dessa grande final através da nossa hashtag CVPiauiense2024. Nossa audiência no YouTube já está mandando abraços aqui. O Chagas Castro está acompanhando a gente pela internet, está torcendo pelo Parnaíba. O Raimundo Nonato está em São Paulo, Jardim São Luís, acompanhando a gente. Obrigado, viu, em São Paulo acompanhando a nossa transmissão. O Joaquim Rocha apostando que o Parnaíba vai vencer por 3-0. Muitos torcedores aqui já deixando palpite, já participando com a gente. O Edmar está dizendo que vai dar 2-1 para o Altos.
O João Henrique está apostando no Tubarão. 2-1, são os palpiteiros através da internet, deixando mensagens aqui no chat. Eu vou trazer mais informações com a Pamela Maranhão. Está em algum lugar aqui do Estádio Albertão. Está na beira do gramado, estou vendo ela daqui. Pamela, uma ótima tarde para você. Boa tarde, Joelson, Elivaldo, todo mundo já ligadinho aí na nossa transmissão. Tô aqui com a escalação, né? A decisão de Flávio Araújo para quem vai entrar em campo daqui a pouquinho com a camisa do Jacaré. Poucas mudanças, basicamente confirmando, né, o que a gente especulou ao longo da semana por conta da ausência do Arlan, zagueiro e capitão. Entra em campo o Ricardo. E aqui, aos poucos, o torcedor tá chegando. A Neila mostrou agora há pouco aí a movimentação muito grande lá fora. Aqui dentro, aos poucos, esse torcedor tá entrando e a animação tá por cima. Quem já tá aqui ao meu lado, em busca do seu quarto título de campeão piauiense em 9 anos, é o Jacaré, que tá animado. Olha aí, ó, já curtindo um reggae e em busca aí de fazer história mais uma vez, porque vale a gente lembrar, a equipe do Altos é o caçula do futebol piauiense, mas é um caçula que tem uma década construindo aí histórias belíssimas e de muita expressão no cenário nacional e também, por consequência, no cenário estadual. A equipe do Altos busca aí, dentro desses 9 anos, desde quando começou a disputar a elite do futebol piauiense, hoje, o seu quarto título, o seu tetracampeonato do futebol piauiense. Então aí, Jacaré já tá por aqui, daqui a pouco ele vai animar um pouquinho mais a torcida, o torcedor do Altos continua chegando e, claro, a gente segue aí na expectativa, porque daqui a pouco a bola rola, um super jogo e com muita gente presente aqui no Estádio Albertão. Volto com vocês. Tudo indico, muita gente presente, muita gente chegando no Estádio Albertão para a grande final. Você vendo no detalhe a bola da decisão, a bola que vai ser usada pelos times na grande final do Campeonato Piauiense. A Pamela trouxe uma informação interessante: Elivaldo Altos é um time jovem, 10 anos só, é verdade, mas com participações relevantes no futebol piauiense, inclusive Campeonato Brasileiro da Série C, Copa do Nordeste. É verdade, o Altos chegou para valer no futebol piauiense, pouco mais de 10 anos, mas pontuando bem, já com vários títulos na sua galeria de troféus. No ano passado não foi para a final, mas este ano voltou a disputar final do Campeonato Piauiense e chega bem. É um clube aqui de Altos, pertinho de Teresina, por esta razão é que a gente percebe já assim visualmente uma maior presença do torcedor do Altos em relação ao Parnaíba, que com muitos ônibus também chegando aqui ao Estádio Albertão, que vai proporcionar, Joelson, um cenário de final, ou seja, um grande jogo com um grande público. E olha, um dos títulos do Altos foi justamente contra o Parnaíba, no ano de 2017. Campeão piauiense de 2017 em cima do Parnaíba. Vamos ver como foi. Torcida só de um lado. O povo de Altos marcou presença em peso. Um minuto de jogo e pênalti para o Parnaíba marca a arbitragem. Na cobrança, Jânio Camisa 9, que parte para a bola com tranquilidade e categoria, balançando a rede altoense. Parnaíba 1, Jânio, Altos 0. 22 minutos e novo pênalti no Lindolfo Monteiro. Agora para o time de Altos, no mesmo estilo do gol parnaibano. Categoria do atacante Joelson e bola na rede. Altos 1, Joelson. Parnaíba também 1. Jogando melhor, o Parnaíba chega ao segundo gol, através novamente dele, do atacante Jânio Camisa 9. Parnaíba 2, Altos 1. Não deu tempo nem do Parnaíba comemorar o gol. E o Altos empatou o jogo. Manuel entrou pelo meio e fez. Altos 2, Parnaíba também 2. E terminou assim o jogo, empatado. E o título fica com a equipe de Altos. Festa alviverde. Altos, legítimo campeão piautense 2017. Eu sou um história, né? O Altos campeão em 2017 em cima do Parnaíba. Agora a história é outra, que ele ficou no passado. Hoje é outro jogo. Altos e Parnaíba, o torcedor parnaibano, claro, tá confiando muito no título. Você vendo aí a preparação do policiamento e aqui no Estádio Albertão, né? A segurança do Estádio Albertão. Agora eu tô ao lado do Joniel Lopes. Joniel, grande jogador de futebol. Carreira que começou em 77, foi até 1992, 4 títulos piauienses, e o Joniel tá aqui do meu lado porque ele vai ser homenageado hoje aqui numa solenidade antes do início da partida. Joniel, uma ótima tarde para você. Como é que você recebeu essa homenagem da federação? É, a gente fica satisfeito, né, até pelo que a gente fez pelo futebol do Piauí nesses 15 anos,
e também ajudando aos ex-atletas lá na nossa associação Agape. Então, assim, eu fico feliz representando um atleta, um ex-atleta do futebol do Piauí. E fiquei muito feliz com o convite da Federação de Futebol do Piauí, que é homenageando um ex-atleta para levar o troféu até o início ali da onde vai ser declarado o campeão hoje de 2024. Joniel Lopes, toda vez que a gente fala em Joniel Lopes, a gente fala, era um grande jogador, hein, Didi? Joniel já está indo lá para receber a homenagem. Joniel foi um grande atacante, dos melhores da história do futebol piauiense, jogando pelo Flamengo, jogando pelo Tiradentes. Muito bem. Elivaldo, perdão, você viu muito o Joniel jogar, né? Bastante, bastante. Vi o Joniel jogando aqui pela direita, sempre com excelentes partidas, driblando muito bem, atacando muito bem. Pelo Flamengo, foi muitas alegrias aqui como torcedor do Flamengo. Vibrei muito com as jogadas do Joniel. É verdade. Aí você vendo aí o quarteto de arbitragem, que vai apitar daqui a pouco. Já vão para o aquecimento os árbitros da partida da grande final entre Altos e Parnaíba, que você acompanha ao vivo aqui no canal da Cidade Verde no YouTube e também na Cidade Verde, ao vivo na TV Cidade Verde, Rádio Cidade Verde. Herbert Henrique com as informações do Parnaíba, Herbert. Olá, meu amigo Joelson Giordani, telespectadores da TV Cidade Verde, a boa imagem do Piauí. Um abraço aí para Erivaldo Barbosa, Dídimo de Castro, toda a torcida piauiense acompanhando a nossa programação. Bom, estou aqui no gramado do Albertão, ao lado de Petrarca Alelaf. Quem é Petrarca Alelaf? Ele é filho do saudoso Pedro Alelaf. São 10 filhos, são 9 homens e uma mulher. E ele está comigo aqui porque no ano de 76, quando o Parnaíba decidiu aqui no Albertão contra o Flamengo venceu 2-1, foi campeão perante 20 mil pessoas, ele só tinha 12 anos de idade. Você lembra de alguma coisa daquele ano de 76, Petrarca? Lembro bastante, né? Foi uma coisa que não posso esquecer, né? Eu tinha 12 anos, estava com meu pai aqui, e o incidente que aconteceu nesse lado de lá foi uma tragédia que realmente foi queimou o espetáculo, né, da inauguração do estádio Albertão, né? Então eu estava aqui e essa imagem não me sai da minha cabeça. Mas o importante é que hoje eu estou voltando aqui no Albertão com o meu time, né? O time do meu pai. Foi uma pessoa que dedicou muito ao Parnaíba Esporte Clube e hoje muito satisfeito por estar aqui voltando e decidir um campeonato piauiense. Agora, Joelson, o Petrarca, ele aniversariou ontem, completou 63 anos e os atletas do Parnaíba prometeram título piauiense de 2024 para o Petrarca. Teve até bolo, rapaz, parabéns lá no hotel que fica aqui ao lado do Albertão, não é isso, Petrarca? E aí, esse presente vai sair mesmo? Pô, com certeza, né? Eu tenho que agradecer também a minha esposa, né, Dileuza, que quando o senhor mandou fazer o bolo, foi uma surpresa para mim. Jogar o presidente também, Aureliano, também mandou fazer um bolo. E quando eu cheguei no restaurante, tava lá a surpresa lá. Jogadores tudo compartilharam com o meu aniversário e prometeram no meu aniversário o presente era o título. Tá bom, tá aí. Petrarca Alelaf, filho do saudoso Pedro Alelaf, aqui marcando presença agora como diretor do Parnaíba Esporte Clube. A torcida altoense aqui atrás e a do Parnaíba, eu tive informação agora do diretor de futebol, o Ayrton Carvalho, de que os ônibus, no total de 14 ônibus, viu, Joelson? Esses ônibus estão na PRF. De saída aqui para o estádio Albertão. Então, a multidão de parnaibanos daqui a pouco na nossa maior praça de esportes, Joelson. Muito bem, Herbert Henrique, tá aí, olha, jogadores do Altos em campo fazendo aquecimento, se preparando para a grande final, a grande decisão que você acompanha ao vivo com a gente. Você participa, hashtag CV Piauiense 2024. Elivaldo. O ônibus do Parnaíba chegando ali já na altura da Polícia Rodoviária Federal. A turma tá chegando para também encher o estádio. É verdade, chega muita gente. Eu percebi ali, fiquei impressionado com a presença dos torcedores do Parnaíba aqui no estádio Albertão. Olha, e a torcida do Parnaíba, Joelson, vai ficar na arquibancada do placar, hein? Arquibancada do placar fica a torcida do Parnaíba. Olha aí. Inclusive já tem vários torcedores lá naquele setor. É, a turma tá chegando no estádio Albertão. Didmo, e outra coisa, Petrarca Lelaf falava que 76 foi o jogo. Aliás, o Olivaldo falou que 76 foi o jogo inesquecível dele. O seu jogo inesquecível no Albertão? A final de 77 pelo espetáculo gigantesco que nós tivemos na capital piauiense, Teresina,
viveu intensamente aquele jogo durante vários dias e 40 mil torcedores vieram ao Albertão para River e Flamengo, um jogo decidido na prorrogação, né? Na prorrogação, um negócio impressionante. Foram 3 jogos, 100 mil torcedores nos 3 jogos. E o recorde de 1977 nunca mais foi batido no futebol piauiense. É, o seu 76, né? 76 pelo título do Flamengo. Agora o Didimo tem toda a razão. Esse jogo de 77, eu estive aqui também, quando o Flamengo empatou com o Dotti, se não me engano, já no segundo tempo, um chute de fora da área, naquela trave ali que dá pro centro de Teresina. Mas na prorrogação, o Nivaldo, saudoso Nivaldo, centroavante do River, chutou assim da intermediária, o Idemburgo, que era um excelente goleiro, não conseguiu segurar a bola e o River acabou levando a taça. Legal, legal essas lembranças. E aí o time do Parnaíba já em campo, aí nessa corrente de oração, vão começar o aquecimento. E por que não lembrar o último título conquistado pelo Parnaíba, hein? Vamos lá, recordar o último título do Parnaíba, vamos ver. 9 minutos, falta para o River. Na cobrança da esquerda, Totti, no embalo da torcida, coloca a bola na área. A zaga parnaibana bate cabeça. E na sobra, River 1, gol de Anderson Camar, Parnaíba 0. 39 minutos, de fora da área, o meio atacante Jefferson arrisca e consegue vencer a muralha do Parnaíba de quase 2 metros. O goleiro Aranha, River 2, Parnaíba 0. Bola da direita, a zaga tricolor dorme no ponto. E Gilmar Bahia, acordadíssimo, coloca o Parnaíba super acordado no jogo. Gilmar Bahia, zagueiro, camisa 4, faz Parnaíba 1, River Atlético Clube 2. 42 minutos, jogando com 10 jogadores, pois Gilmar Bahia havia sido expulso nesse lance. Olha só o que acontece, Jô, meio campista, volante, marca contra sua própria meta, naquele que pode ser o gol do título. Agora no Lindolfo Monteiro, torcida tricolor calada, Parnaíba 2, River também 2. E terminou assim a decisão do Campeonato Piauiense 2013. Parnaíba, bicampeão piauiense da temporada. Parnaíba, no seu centenário, presentaço para a galera do litoral. E a festa da pequena, mas barulhenta torcida do Parnaíba se multiplica no gramado verde do Estádio Municipal Lindolfo Monteiro. Parabéns, Tubarão! Em 2013, sendo recordado, 2013, o Parnaíba campeão naquela ocasião, 2-2, jogava pelo empate, ficou com o título. E aí hoje é outra história, hoje é outro jogo, hoje é Altos e Parnaíba se enfrentando pela grande final do Campeonato Piauiense de 2024. Neila do Rego Monteiro, lá do lado de fora do Albertão, para trazer as informações, Neila. Boa tarde de novo, Joelson. Ó, a gente continua aqui fora acompanhando o pessoal da torcida do Altos entrando no estádio. Ó, mais torcedor chegando a todo momento para acompanhar essa final do Campeonato Piauiense. E eu ouvi o Herbert falando aí dos ônibus do Parnaíba. Já conseguimos ver os primeiros torcedores parnaibanos aqui no estádio Albertão, viu? Os que vieram de carro. Então os torcedores de Parnaíba já vão começar a se direcionar até o lado da geral, que é o setor aí do estádio Albertão, que está disponibilizado para a torcida do Parnaíba. Vão ter que dar aquela voltinha aqui embaixo para ir para lá. Mas aqui no acesso da arquibancada, tá aqui, ó, as filas sendo formadas dos torcedores do Altos. E Joelson, o que a gente sempre vê, né, no futebol piauiense, é muito bom estar feliz. Muito torcedor, ó, com a camisa do Altos. Torcedor do Altos sempre com a camisa do Altos aí, sempre vindo pro estádio, mostrando a paixão também por ele. E muita família, muita gente que veio aí de Altos. Boa tarde. Quer apostar no placar de hoje? É 3-0 para Altos. 2-0, quer chutar quem vai fazer os gols também? Não, não chuto não, é 3-0, viu? Tá aí, Joel, a gente tá vendo que tá todo mundo que a gente tá falando, tá todo mundo na boa expectativa. Ninguém tá acreditando que esse jogo de hoje vai pros pênaltis não, viu? Tão dando vitória pro Altos, torcedor parnaibano que a gente conversou também, deram vitória pro Parnaíba, ninguém quer passar por essa
essas emoções aí de definir esse título somente depois dos 90 minutos. Vou reforçar de novo, o Alan vai mostrar como é que tá a fila aqui, ó. A fila volta a se formar aqui no estádio Albertão. Muito torcedor altoense aqui. E você que não trocou o seu ingresso, acabou não conseguindo, pode vir pro gigante da redação. A Federação de Futebol do Piauí liberou aí, viu? Você vai poder ter acesso ao estádio Albertão para assistir a final do campeonato piauiense. Joia Nelson. Muito bem, a informação da Neila, maravilhosa, né? Portões abertos aí no estádio Albertão. Você vendo aí, olha só, os torcedores chegando, torcedores do Altos, todo mundo imaginando aí que o seu time vai resolver a coisa no tempo regulamentar. Didi, ninguém quer ir para pênaltis. 3-0 Altos, 3-0 Parnaíba, 2-0 Altos, 3-0 Parnaíba. Até porque já tivemos muitos empates, né, Jorge? Foram... O Parnaíba empatou as duas partidas das semifinais com o River, que é, lá em Parnaíba 1 aqui 1-1. O Alto empatou as duas com o Eirense 0-0 nos dois jogos. O primeiro jogo da decisão foi empate também 1-1. São 5 empates seguidos. Precisamos ter uma vitória aí. É, hoje, né? Campeonato, decisão de campeonato é melhor, é uma coisa mais gostosa. É com bola na rede, é com vitória. Aí, ó, torcedor fazendo festa dentro do estádio, torcedor chegando no estádio, como você viu aí nas imagens, muitos torcedores do Altos, né? Presença importante dos torcedores do Altos. Agora o Alivaldo falou sobre Parnaíba, olha essa imagem, Alivaldo. Os torcedores do Parnaíba saindo de lá, o aquecimento da turma, quando estava saindo hoje de manhã, lá de Parnaíba. Vamos ver as imagens de lá de Parnaíba, olha aí, ó. Aí eles se organizaram, fizeram aquele ponto de encontro, o aquecimento para sair da cidade de Parnaíba e vieram para cá. Pelo menos 1.500 ingressos foram disponibilizados já para os torcedores parnaibanos. A turma pegou o ônibus no começo da manhãzinha de hoje para chegar aqui a tempo de ocupar lugares no estádio Albertão. Lembrando, como disse o Dínimo, os torcedores do Parnaíba vão ficar embaixo do placar, enquanto os torcedores do Altos vão ficar do lado, vamos dizer, das capinhas de rádio, meu cara Nivaldo Barbosa. É verdade, a torcida do Parnaíba é uma torcida apaixonadíssima pelo Tubarão do Litoral. Eu encontrei a torcida do Parnaíba certa vez no jogo lá de Piripiri, um empate 0-0 com 4 de julho. Eu fiquei impressionado com a paixão do parnaibano acompanhando a sua equipe. Então, concentração foi total, plena lá em Parnaíba. Tiveram a supremacia lá no estádio Pedro Alelaf. E agora vem, obviamente, em menor número, mas não com o menor entusiasmo. Entusiasmo igual ao do jogo passado. E claro, como a partida foi empatada, a expectativa é que aqui a diferença seja tirada favoravelmente à equipe do Parnaíba na decisão do Albertão. Olha aí, ó, recolhendo alimentos, trocando por ingressos, esse engajamento do torcedor conta, né, Didimo, num momento de decisão. Ah, isso é uma coisa muito bonita, espetacular da torcida parnaibana. E eu gostaria de fazer um registro aqui, meu prezado Joelson, de uma diferença enorme que existe entre Parnaíba e Altos. O Parnaíba foi fundado em 1913, tem 111 anos. E o Alto foi fundado em 2013, tem 11 anos. A diferença é apenas de um século, 100 anos. 100 anos, e curioso, porque o Parnaíba foi campeão em 2013, quando fazia 100 anos. Exatamente, foi campeão, comemorou o centenário com o título ganho aqui em Teresina. Olha, você está se preparando, acompanhando com a gente o preparativo, né, dessa grande final. Daqui a pouco começa a partida. A partir das 3h45, vamos estar ao vivo na TV Cidade Verde. Você está acompanhando com a gente pelo CidadeVerde.com, pelo CV Play, pelo YouTube. E Pamela Maranhão traz mais informações à beira do gramado. Pamela. Então, Joelson, boa tarde mais uma vez. Aqui, ó, os dois times já no aquecimento, tanto a equipe do Altos como também a equipe do Parnaíba no Altos, faltando na primeira entrada. Eu acabei comentando sobre o zagueiro Arlan, que como desfalque é a entrada do Ricardo, mas tem outra novidade, né? O atacante Matheus Taumaturgo também vai começar aí entre os 11 da equipe do Altos, ele que retorna de suspensão automática e é um dos artilheiros dessa equipe do Altos dentro da temporada até aqui. Com certeza está muito motivado para
jogar essa final. Vale destacar que a torcida do Parnaíba ainda não chegou, como vocês falaram, né? Estão ainda nesse último trecho do percurso para chegar aqui no Estádio Albertão. E aqui dentro a torcida do Altos, né? Tá comandando a festa por enquanto, uma festa bonita, bandeirão, música, hino, né? A torcida do Altos que vai tentar quebrar, quer dizer, o Altos vai tentar quebrar aí um jejum de quase 3 anos sem conquistar títulos e sem chegar até uma final, tá? O Altos foi campeão a última vez em 2021, mas 22 e 23 não marcou presença em uma final de campeonato piauiense. E agora, comandado por Flávio Araújo, que é um personagem à parte dentro desse campeonato piauiense 2024, dá pra dizer talvez até que ele é a principal estrela da competição, vai tentar chegar ao seu 4º título e o Flávio Araújo vai tentar anotar o 6º título de campeão piauiense na elite, né? Porque ele tem 2 títulos também dentro da Série B. Ele que é, como eu gosto de dizer, ele é cearense de nascença, mas ele é piauiense de batente, é uso campeão já. Volto com vocês. Aí, Pamela Maranhão, o Dídimo tava escutando aqui você falar a respeito, trazer esses dados. Altos de volta a uma decisão depois de 2 anos. Flávio Araújo brigando pelo seu 6º título, Dídimo. É, eu creio que seja o recordista, né, no futebol piauiense. Ganhar 6, já ganhou 5. Tenta o 6º título hoje, mostrando aí a sua competência, o seu conhecimento para trabalhar no futebol do Piauí. Informações com Herbert Henrique. Joelson Jordani, uma informação também sobre, o Dídimo estava falando aí que a diferença é de 1 século, né, em relação a Parnaíba e Altos. Só que tem um detalhe, em 1916, quando o futebol era amador ainda, através da Liga Parnaibana, o Parnaíba foi campeão piauiense de 1916, foi o primeiro campeão piauiense. Aí depois é que veio, né, 1963, com a era do profissionalismo. Olha quem está aqui comigo, Joelson Jordani, Leandro Sobral, ele que é da cidade de Sobral, interior do Ceará, tá aqui presente com os filhos também. Leandro, você tá de fora, como é que é ficar de fora de uma decisão, Leandro? Rapaz, é de partir o coração, principalmente uma final, né? Uma final muito boa, o primeiro jogo lá foi bom, muito bom, isso aqui ia ser um belíssimo jogo, mas se Deus quiser, vamos sair com uma vitória aí. Agora, qual filme que passou na tua cabeça de ontem pra hoje, se você estivesse em campo? Aí passou muitas coisas, né? Agora é só ficar lá de fora rezar que nosso companheiro aí faça uma boa partida e sai campeão aí. O que é que o Parnaíba tem que fazer com a bola rolando para ser campeão? Mas não falta garra. É, um lutar pelo outro para poder se consagrar campeão. Essa seria a decisão número quanto se você estivesse atuando em campo hoje? Estivesse jogando? Ia ser meu 5º título. Mas você já tá achando que o Parnaíba é campeão? Ah, a pessoa tem que imaginar isso aí, né? Mas se Deus quiser, vamos fazer uma bela partida aí. O melhor que vence, né? Mas se Deus quiser que seja nós o melhor. Tá bom, então se o Parnaíba ser campeão deste ano, Joels, conquistar esse título, vai para a galeria do Leandro Sobral, então, o 5º título profissional. Ah, um detalhe, rapaz, cadê a sogra, rapaz? Hein, a sogra? É a mãe dele, aliás, ele só anda com a mãe dele e com a esposa. A esposa eu não tô vendo aqui e nem a sua mãe. Ah, ela tá lá. Tá na cabine, é. Tem que vir, né? Pé quente, né? Tem dado certo, né? Tem dado certo. Valeu, Leandro Sobral, um abraço pra você. Vai ficar por aqui, daqui a pouco ele vai lá pra cima também, porque não dá pra ficar aqui. Leandro Sobral, que não joga hoje nessa decisão contra a equipe do Altos. Joelson Jordani. Aí, Leandro Sobral, que foi um grande jogador. Leandro Sobral, do time do Parnaíba, fez boas partidas. Não vai jogar, tá suspenso o Leandro Sobral. E a gente vai ver um pouco de como foram os últimos confrontos entre Parnaíba e Altos. Olha, os últimos 5 confrontos entre Parnaíba e Altos. Empate em 1-1 no dia 30 de março de 2024. É, um empate em 1-1 no dia 15 de fevereiro de 2023, portanto, né? Nós estamos trazendo aí do último jogo até... Aliás, né? Do último jogo até os mais antigos. 0-0 no dia 15 de janeiro de 2023. No dia 13 de abril de 22, 2-0 para o Altos. E no dia 6 de abril, 3-0 para a equipe do Parnaíba.
Mais equilíbrio do que isso, impossível, Elivaldo Barbosa. Três empates e uma vitória para cada lado. Para cada lado. Então, hoje nada melhor do que uma vitória para um dos lados, vai ter que acontecer para dar a taça a um dos que estão aí disputando a final do Piauiense. Então, muito equilíbrio, por esta razão, Joelson e Didima, que a partida de hoje está aí recheada de expectativas, de surpresas, o que pode acontecer. Absolutamente imprevisível. Não tenho aí, eu gosto muito de cravar. Mas é difícil você cravar numa final como está sendo preparada para daqui a pouco. Sempre difícil, né, Livaldo? Final é decisivo na final. É difícil, é. A única final que a gente não pode, que a gente pode cravar, que já tem campeão, é Flamengo e Nova Iguaçu. É, e o Tite ainda poupou o time contra na Libertadores. Ficou com medo, né? Ficou com medo. Você tem uma ideia do que representa uma final, né? Olha só a beleza das imagens aqui do Estádio Albertão que você acompanha. Com a gente aí o torcedor jovem, muita criança, muita família aqui no Estádio Albertão para a grande final do Campeonato Piauiense entre Altos e Parnaíba, que você acompanha ao vivo pela Cidade Verde, aqui pelo YouTube. Vamos levar as informações para você ao vivo, todos os detalhes, as emoções, as imagens e, claro, na Cidade Verde, na TV Cidade Verde, na boa imagem do Piauí, Pamela Maranhão. Então, Joelson, né, vai se preenchendo um pouco mais as arquibancadas, cabines, o torcedor segue se movimentando para chegar até o estádio e aquecimento encerrado pelo menos do lado da equipe do Altos, né? Só os goleiros saindo aqui do lado do Parnaíba. A gente ainda tem alguma movimentação dos atletas, lembrando, falta aí 25 minutos, pouco menos do que isso para começar a partida, e a gente tem também internamente uma boa movimentação, né, de alguns torcedores também aqui tentando já falar com os atletas, mandando aquela mensagem positiva, né? Todo mundo, como a Neila tem destacado, ninguém acha que hoje vai para os pênaltis, tá? Todo mundo muito confiante em seus respectivos times, acreditando que no tempo normal vai ser resolvido. Agora, a equipe do Parnaíba também já se direcionando aí aos vestiários e encerrando o seu aquecimento. Vale destacar que o Emílio participou, né? O zagueiro Emílio participou aqui do aquecimento, apesar de que não é uma possibilidade para entrar sequer no decorrer da partida. Pois é, Emílio foi um grande destaque desse time do Parnaíba. Estava aí para o aquecimento, estava fora por lesão. Agora o jogador vai, talvez, né, quem sabe, ficar à disposição para jogar nessa grande final. Final que acontece daqui a pouco, tá? Começa daqui a pouquinho. Estamos aí a aproximadamente 5, 10 minutos para que os jogadores voltem a campo, para que possa ser iniciada a solenidade de abertura do jogo final do Campeonato Piauiense de Futebol. E volta, você destaca o Bismarck no Parnaíba, né? É, o Bismarck está até ali conversando com o Herbert Henrique. O Bismarck foi campeão pelo Fluminense, o último título conquistado, contra o próprio Parnaíba. Acho que o Bismarck estava naquele elenco, né, Didimo? Lá no Lindolfo Monteiro, há 2 anos, quando o Fluminense sagrou-se campeão, o Bismarck estava naquele elenco. E hoje, jogando no Parnaíba, é um dos destaques do azulão parnaibano. E naquela final do Parnaíba com o Fluminense, Elivaldo Barbosa e Carlos Said foram os comentaristas, tá vendo, na Rádio Cidade Verde. Olha essa imagem agora, olha só, você que acompanha a gente pela internet, aliás, obrigado pela audiência e muita gente já acompanhando a gente. Esse é Joniel Lopes, grande craque do futebol piauiense, que conversou agora há pouco conosco. As imagens de Joniel levando a taça de campeão piauiense 2024, que será entregue ao grande campeão. Joniel, que foi jogador de futebol, 4 vezes campeão piauiense, atuou pelo River, pelo Alto Esporte, pelo Tiradentes, pelo Flamengo, como já lembrou aqui o Elivaldo Barbosa, e foi inclusive campeão vice-campeão brasileiro juvenil. Seleção em 1981, é verdade, olha aí. Ele estava jogando naquele tempo, né, Didimo de Castro? Daquele time que foi vice-campeão brasileiro contra o Rio Grande do Sul aqui no Albertão. Exatamente, o Joniel era o destaque ao lado do Durval, do Osmari e outros grandes jogadores daquele tempo, né? O time piauiense, o Paulinho, o parnaibano Paulinho, foi vice-campeão brasileiro, ganhou do Rio Grande do Sul a segunda partida aqui no Albertão por 2-1, mas perdeu o título no saldo de gols. Aí então, e olha, agora há pouco, como disse o Elivaldo, os times chegaram, movimentaram aqui o entorno do Albertão. Vamos ver como é que foi essa chegada com Neila do Rego Monteiro. Olha, a gente já está aqui no estádio de Albertão, já acompanhando o início aqui desse primeiro de tarde para a final do Campeonato Piauiense. Vocês já estão vendo aqui, ó, primeira equipe a chegar aqui no estádio Albertão hoje para essa grande final. A equipe do Parnaíba, que chegou em Teresina na quinta-feira, fez o último treino aí às vésperas dessa partida.
contra o Alto, no último jogo aí para ver quem vai ser o campeão piauiense 2024. E a equipe do Parnaíba que ontem treinou pela manhã, fez o último dia de descansos também depois disso, fez pré-eleção até a noite e hoje tá aí, ó, passou a manhã descansando e já chegou agora no estádio Albertão em busca aí do título. São 11 anos desde o último título do Parnaíba no campeonato piauiense. Tem promessa também da gente ter aí 10 ônibus da torcida do Parnaíba também presente aqui acompanhando essa equipe. E claro, espera fazer um resultado histórico. A gente está vendo imagens dos jogadores já descendo aí nessa delegação. Esse time que vai contar com novidades para esse jogo de hoje, viu? E eles estão sendo recepcionados aqui por parte também da diretoria azulina. Esse time só voltando então vai contar com novidades no gol aí, que não vai ter hoje o goleiro Vitor Guilherme, que vai ter suspensão. E vai ter então o Marcos Vinícius entrando no gol. Além dele, o Leandro Sobral, que vai acabar também cumprindo suspensão. Ele que já passou, inclusive, o primeiro jogador a passar, também vai cumprir suspensão hoje. E a gente vai conversar aqui agora. Alan, vamos conversar aqui com o Marcos Vinícius, para ele falar um pouquinho também, Marcos, para a gente falar um pouquinho também dessa expectativa de hoje. Como eu já falei, a gente tem que estar sempre preparado para quando a oportunidade surgir. E aí surgiu um momento decisivo, então a gente tem que estar tranquilo, mantendo a calma para o jogo. E a torcida do Altos já fazendo a festa aí para a chegada do time do Altos aí, fazendo a festa também para recepcionar os jogadores do Altos. Vamos lá acompanhar um pouquinho dessa festa. Inclusive, essa festa que já estava programada, os ônibus dos torcedores do Alto já chegaram por aqui, cerca de 3 ônibus. A gente já viu imagens de muitos torcedores e a diretoria do Alto também confirmou que lá em Altos foram trocados cerca de 1.500 ingressos aí para os torcedores que quiseram marcar presença hoje aqui na final do campeonato piauiense, para dar também aquele apoio para a equipe do Altos aí. Venceu o último campeonato em 2021, acabou ficando de fora nos dois últimos anos, mas está de volta agora em 2024. A gente que está acompanhando também, então, a chegada da equipe do Altos com muita festa aqui dos torcedores do Jacaré. Olha a festa da torcida do Altos na chegada do elenco, na chegada da delegação altoense aqui no estádio Albertão agora. Muita festa, a torcida muito animada aqui para essa final, viu? Antes do jogo, e a gente tem um tempo considerável até o jogo começar, mas a torcida já faz festa aqui, ó. Alan, mostra também aqui, ó, o professor Flávio Araújo sendo bem recepcionado também pelos torcedores. A gente viu aí também o técnico Flávio Araújo sendo abordado pelos torcedores. Muita festa aí da torcida do Altos. Começa agora a descer a delegação do Altos, presidente Marton Lacerda, indo aí para animação junto com a torcida, ó. Motivação aí que os jogadores do Altos estão recebendo, chegando agora no estádio Albertão para começar a se concentrar de vez para essa partida do campeonato. Quanto a gente, o sacrifício que a gente teve para chegar até aqui, então a gente tem que coroar com esse título. Tenho certeza que. Vieta, não é isso? Foi em Deus, a gente vai entrar. Vieta. Ok, ok. Boa tarde a você que nos acompanha ao vivo pela Cidade Verde. Muito boa tarde a todos. Você vendo imagens ao vivo do Albertão,
onde daqui a pouco Altos e Parnaíba fazem a grande final do Campeonato Piauiense de Futebol. Sua audiência, obrigado a você também pela Rádio Cidade Verde, cidadeverde.com, todo mundo já ligado na Cidade Verde, para a grande decisão do Campeonato Piauiense de Futebol. Estádio Albertão com boa presença do torcedor de Altos e os torcedores de Parnaíba chegando no estádio. Festa dos torcedores para a grande decisão. Dia de conhecermos juntos quem é o campeão piauiense 2024. Uma ótima tarde, Dídimo de Castro. Boa tarde, Joelson, torcedor piauiense. É isso aí. Estamos num ambiente característico de decisão de campeonato. Alegria destes torcedores que já estão aqui no estádio. Os dois times já fizeram aquecimento no gramado do Albertão. Daqui a pouco estarão no gramado. E vai surgir, então, vai ser consagrada, então, mais um campeão para a história do nosso futebol. É verdade, sim, dia de festa, dia importante em que toda a nossa equipe vai levar até você as emoções desta grande final. Campeonato Piauiense 2024, que tem Altos e Parnaíba como grandes protagonistas dessa festa final. E como todos nós estamos envolvidos, eu, Dídimo de Castro, que estivemos juntos aqui durante os jogos do Campeonato Piauiense, Pamela Maranhão, Herbert Henrique, Neila do Rego Monteiro, e como dia especial, temos um convidado também muito especial. Elivaldo Barbosa está junto com a gente para trazer as impressões dele para essa grande decisão. Elivaldo, boa tarde, seja bem-vindo. Muito obrigado, Joelson, boa tarde, Dídimo, a toda a nossa grande audiência nessa tarde memorável. Para mim é uma honra, um prazer muito grande fazer parte dessa cobertura, dessa transmissão de um jogo para lá de especial. Eu acompanhei o Campeonato Piauiense aqui mesmo pelas transmissões, pela nossa cobertura, Joelson, percebo que foi um campeonato bastante equilibrado, tão equilibrado que as duas equipes, Parnaíba e Altos, chegam rigorosamente iguais depois de um empate na primeira partida. Vamos agora, estamos a pouco mais de 10 minutos para o início do jogão que promete ser nessa tarde no estádio Albertão. Olha, você vê as imagens do Albertão, os jovens torcedores, muitas crianças, muitas mulheres, muitas famílias, muitos jovens, muitos adultos, muitos idosos, muita gente comparecendo ao estádio Albertão, principalmente o pessoal de Altos. Eu fiquei impressionado com esse comparecimento maciço do torcedor altoense para tentar fazer valer o mando de campo. Afinal de contas, lá em Parnaíba, o torcedor participou, hein, Dini? É, e pelo entusiasmo também. Dá uma boa impressão para nós o entusiasmo da torcida altoense para essa jornada. Agora eu vou ficar de olho também para saber por quem vai torcer aquele que é Flamengo, que é River, que é Piauí, que é Tiradentes, torcedor aqui da capital. Vai ficar com o Parnaíba ou vai ficar com o time altoense? Você vendo aí as imagens, né, das torcedoras, você viu o troféu também do campeão, a bola que será utilizada na grande... Olha aí que imagem legal, né? Agora há pouco, Joniel Lopes, o campeão piauiense 4 vezes, atleta do futebol de 1977-1992, grande craque que atuou pelo River, pelo Flamengo, pelo Tiradentes e Alto Esporte, trouxe o troféu, colocou o troféu aí onde ele está. Entrou aqui no estádio, aplaudido pelos torcedores. Pamela Maranhão traz mais informações à beira do gramado. Então, Joelson, por aqui, né, faltando poucos minutos, somente 10 minutinhos para começar a partida, a equipe do Altos já se movimenta, né, chegando aqui ao vestiário. Tem um jogador específico da equipe do Altos que recebe um carinho muito especial, que é o Digão, né, o Rodrigo. Ele que está tendo uma temporada específica, muito especial, com a camisa do Jacaré, já que é um atleta que é prata da casa. Ele é um dos poucos, na verdade, ele é um dos poucos, porque tem um outro atleta que também é natural da cidade de Altos, mas ele está tendo muitas oportunidades nessa temporada, é um jogador muito jovem, está aqui também já falando com a torcida. E já já a gente vai ter aí, né, o bola rolando aqui no estádio Albertão, começar esses últimos 90 minutos dessas 13 datas, pouco menos de 3 meses hoje. A gente vai ter o último capítulo desse Campeonato Piauiense 2024. Pamela Maranhão que vai trazer as informações do Altos, inclusive Pamela, já confirmada a entrada de Ricardo no lugar de Arlan, que saiu machucado no primeiro jogo da decisão. Aí a Pâmela Maranhão daqui a pouco com os detalhes a respeito desse assunto. É a festa dos torcedores, é o estádio Albertão. Os torcedores do Parnaíba estarão ali na parte do gramado, né, ou da arquibancada, que fica embaixo do placar. E você está vendo agora a entrada dos 5 árbitros, né, dos integrantes da arbitragem,
o árbitro principal, os árbitros reservas e também o quinto e quarto árbitro. Parnaíba já em campo, já entrando em campo a Laudo de Altos, as duas equipes já chegando para dar início à grande final do Campeonato Piauiense. Torcedor parnaibano, torcedor de Altos, façam a festa, se coloquem diante da TV para acompanhar a chegada dos times, porque daqui a pouco começa a grande decisão. Do lado de fora, os torcedores do Parnaíba estão chegando. Neila. Olha aí, Joelson, a gente que fez o caminho que o torcedor do Parnaíba está fazendo. Estamos aqui no acesso da arquibancada Placar e tá aqui, ó, os ônibus parados e a torcida do Parnaíba já posicionada. E agora entrando no estádio Albertão, também fazendo festa, viu? Já teve fogos aqui, já teve também o pessoal sugerindo Placar aqui, 2-0, muita vitória do Parnaíba e ânimo aqui do torcedor parnaíba, vocês estão vendo? Deixa eu conversar aqui com os torcedores do Parnaíba. Boa tarde. Vocês estão animados? Qual a produção do placar para hoje? 2-0 Parnaíba. Não vai sair daqui hoje sem essa taça? Não vai sair daqui hoje sem essa taça? Não. A gente vai levar a taça para Parnaíba, se Deus quiser. Tá, isso. Torcedor parnaibano que veio direto, entrou no ônibus, veio direto para Teresina, já chegou, independente da quantidade de horas de viagem, e aí, animado para entrar no estádio, torcer muito aí, quem sabe comemorar gols, e além dos gols aí, também comemorar o título do Parnaíba. Vamos ver quem se vão comemorar ou não. Eu volto com vocês. Aí, Neila, do Rego Monteiro. Do lado de fora do estádio, quando começa a solenidade no estádio Albertão, com a execução do hino do Piauí.
Aí então, hino nacional brasileiro, hino do Piauí, tá tudo pronto para a grande final, tudo pronto para a grande decisão do campeonato piauiense de futebol. Você vê na imagem dos torcedores, aí Bismarck, camisa número 10 do Parnaíba, um dos destaques do time parnaibano nessa final, e o torcedor da torcida organizada do Exército Azulino também já pronto para essa grande final. Jogadores se cumprimentam, fazem aí os cumprimentos dos atletas de Parnaíba e Altos para essa grande final. E aí vamos às escalações das duas equipes. Careca é o goleiro do Altos, número 1. Luiz Guilherme, número 2. 3, Leandro Amorim. 14, Ricardo. Está voltando a equipe. 5, Hudson. 6, Artuzinho. 7, Matheus. Marcelinho com a camisa número 8. 9, Juan. 10, Brian. 11, Jonathan. Técnico é Flávio Araújo. Já o Parnaíba entra em campo nesta tarde com Marcos Vinícius. Novidade nesse time, o goleiro número 28. 2 para Flávio. 3, Ian. 4, Jailton. 5, Chechel. 6 para Adriel. 7, um dos destaques desse time, o Honda. 8, Samuel. 10, Bismarck. 11, Wesley. 15, Baltazar. Chechel e Baltazar entrando depois das mudanças, depois da saída do jogador Leandro Sobral. Então tá aí as alterações do time do Parnaíba. Os times já estão em campo. A festa já está pronta. Você vendo a foto oficial das equipes. Você vendo ali o time do Parnaíba já se posicionando. Aí o torcedor fazendo a festa. Torcedor da equipe do Parnaíba que comparece ao estádio Albertão. Aí a imagem do time, da foto oficial do Parnaíba que você viu aí. Olha só os jogadores do Parnaíba que chegam a essa grande final, a essa grande decisão do Campeonato Piauiense 2024. Já está tudo pronto, já está tudo certo, arbitragem em campo. Vamos ver também o nome do trio de arbitragem. Vão compor aí a arbitragem nessa grande final. Vão se posicionar, inclusive, para uma foto oficial também, os 5 árbitros dessa partida. Aí você vendo jogadores do Parnaíba vão para a saudação oficial. E aí estão os árbitros do jogo. Jadiel da Rocha Soares é o árbitro número 1, assistente Mauro César Evangelista de Souza, Maura Cunha Costa, e o quarto árbitro Antônio Francisco Cordeiro de Paula. Dídimo de Castro, agora sim a grande decisão, está tudo pronto. É, confiada a Federação Piauiense, os clubes também confiaram na arbitragem local. É comum nós termos em grandes decisões a arbitragem de outro estado, e isso não acontece. É aqui no futebol piauiense, a arbitragem local recebe a confiança dos clubes e da federação. Herbert Henrique. Isso, Joelson, ao lado do técnico do Parnaíba, Arnaldo Lira, aqui muito tranquilo, mas na hora de tirar a foto ali oficial no gramado, chamaram ele e ele disse, não vou, vou ficar na minha aqui, quietinho, tá aqui do meu lado. Arnaldo, nunca vi você tão tranquilo, boa tarde. Boa tarde, até tem que estar tranquilo, porque é o momento que você vai decidir, você vai ter que estar com a cabeça no lugar para fazer as coisas certas, né? Me chamaram para tirar foto. Eu já fui campeão diversas vezes, mas não gosto de tirar foto, não. Eu acho que a foto é mais para os jogadores mesmo. Agora, as mexidas que você deu, não muitas, né, na equipe do Parnaíba. Por exemplo, o Chechel entra no lugar do Leandro Sobral, Marcos você escalou como titular, no lugar do Vitor Guilherme. Confiança nesses atletas, né, total? Sem dúvida nenhuma, mas todos por problema de cartão, né? Cartão, então a gente teve que fazer a mudança. O Chechel já é um jogador experimentado, já entra normal no meio campo. E o Baltazar, como jogou no jogo passado e está com ritmo de jogo, a gente manteve ele. Tá aí, Arnaldo Lira, 63 anos, de Junqueiro, interior de Alagoas, cidade de Junqueiro, Joelson Jordani. Aí a expectativa, Arnaldo Lira não quis saber nem de tirar foto com o time. Elivaldo Barbosa, o treinador do Parnaíba, tem essa superstição, deixa o time bater a foto. É verdade, acontece com alguns treinadores. O importante agora é saber o que vai rolar daqui a pouquinho, assim que o árbitro Jadiel Soares apitar para o início do jogo. É um bom treinador, aliás, hein, Didi? Realizou um trabalho muito importante no Parnaíba. É o comandante, não é, desse time que chega à decisão do Campeonato Piauiense. Em relação a ele não ir lá para foto, eu que tenho um grande arquivo do futebol brasileiro, sempre vejo em fotos de todas as épocas, né? Técnico ali ao lado
do seu time, o técnico quer aparecer na foto, o que é plenamente justo, afinal de contas, o técnico comandou o time. É verdade, tá aí, tá tudo pronto. Cada artista da bola com a sua participação, com a sua importância, com o seu papel. Muito obrigado a todos vocês que nos acompanham também pelo YouTube. Muito obrigado pela audiência, vocês estão deixando mensagens para nós. Bola no centro do gramado, Parnaíba vai dar a saída. Vai começar a grande final. Autoriza o árbitro. Começa a final do Campeonato Piauiense de Futebol. Quem vai ser o grande campeão? Altos, Parnaíba, deixe o seu palpite. CV Piauiense 2024 é a nossa hashtag que você pode usar aí nas redes sociais. Aí a boa jogada de Bismarck. Estica a bola na frente, afasta a defesa do time do Altos. Aí Flávio pela direita, faz o domínio. Faz o passe mais na frente na direção do Ronda. Ronda fica sentindo, tá caído também o Flávio ali pelo lado direito. O árbitro já tá parando o jogo, já tá marcando a primeira falta da partida. Primeira falta do jogo, tá caído aí o Flávio, lateral direito, sentindo. Vai chegando ali perto dele o Matheus, o jogador que fez a falta. Você rever o lance? Deu um toquinho aí no jogador do Parnaíba. Foi falta, né, Didi? É, foi falta marcada, mas já está tudo bem com o Flávio, lateral direito do time parnaibano, camisa número 2. Joelson. Pamela. É, o Ebert falou um pouquinho do professor Arnaldo Lira, ele que já foi técnico do professor Flávio Araújo nos anos de 84, 85 e 86, defendendo a camisa do Ceará, se reencontram hoje, agora como técnicos em uma grande final. Aí o Parnaíba com o Baltazar, tentava a jogada, cai, pede falta, o árbitro disse que não houve nada. Aí vai fazendo a proteção o Hudson, acabou ali perseguido pelo Ronda. Falta cometida pelo jogador do Parnaíba, falta a favor do Altos. São os primeiros movimentos da grande final do Campeonato Piauiense, que você acompanha ao vivo pela Cidade Verde, Altos e Parnaíba. Os dois times empataram no primeiro jogo, 1-1. Quem vencer leva o título, se houver empate, pênaltis. Aí Luiz Guilherme. Aí Ricardo, zagueiro. Faz o passe Luiz Guilherme pelo lado direito. Tentou a jogada ali com o Marcelinho. Veio a interceptação do time do Parnaíba. Aí a jogada pelo lado esquerdo, a tentativa de descida. A falta cometida. Em cima do Adriel, lateral esquerdo da equipe do Alto Parnaíba. E o camisa número 612. Aí vai para a cobrança de falta o Jailton. Faz o passe mais curto. Ali com o Chechel. Aí o Parnaíba vai tentando a descida. É desarmado, tem a chance agora o time do Altos. Tenta a descida, o Juan sofre falta. O árbitro manda seguir. Vem pela direita o Marcelinho. Boa interceptação, a bola agora com o Adriel. Tranquila. Opa, tentava a recuperação. Altos, falta marcada, é falta perigosa pelo lado direito. Falta a favor de Altos, Didimo. É a segunda falta cometida pela defesa parnaibana. A primeira foi aqui do lado direito com o Flávio e agora pelo lado esquerdo da defesa do Parnaíba. Então, falta para o time de Altos que vai para a área do goleiro Marcos Vinícius. Falta perigosa. Elivaldo Barbosa, o jogo começa meio tenso, jogador. Normal para uma decisão, Elivaldo? Normal, absolutamente normal. O jogo começa quente, Altos. Início da partida, ninguém pode fazer uma avaliação ainda. Mais presente no campo do Parnaíba. 3 minutos do primeiro tempo ainda. Compartilha nossa transmissão na internet. Estamos no YouTube. Muito obrigado pela sua audiência. Obrigado para você que participa pelo nosso chat dessa grande final do Campeonato Piauiense. Aí a cobrança de falta pelo lado direito. Vem bola na área perigosa. Bola passa à esquerda do gol. Do goleiro Marcos Vinícius. Vai pela linha de fundo. Tiro de meta. Campeonato Piauiense. É na TV Cidade Verde. A boa imagem do Piauí. Piauiense, vamos juntos na torcida. Aí o lançamento, faz o corte. A defesa do Altos. Briga por ela ali, o Jailton para cortar. Aí vem pela direita a Ronda. Ele tem velocidade, ele é habilidoso. Em cima dele a marcação do Hudson. Ele vai para cima. O time do Parnaíba tenta ali uma triangulação.
furar a defesa do time do Altos. Aí Flávio erra o passe, carrega ali como dá o Arthurzinho, a bola sai pela linha lateral, é arremesso para o time do Altos. A decisão pode ir para os pênaltis em caso de empate. Eu estou fazendo aqui um esforço aqui de memória para recordar se já tivemos decisão de campeonato piauiense em pênaltis. Eu lembro bem de Picos e 4 de julho em Picos. O time do 4 de julho ganhou nos pênaltis. E aqui em Teresina, 1973, o ano da inauguração do Albertão. Só que foi no Lindolfo Ponteiro. O River ganhou o campeonato em cima do Tiradentes nos pênaltis. Aí a jogada de Ronda. Tentou se livrar ali da marcação do Jonathan. Jonathan acabou fazendo a falta. Falta já cobrada. Falta rápida cobrada pelo time do Parnaíba. 5 minutos e meio do primeiro tempo. 0 Altos, 0 Parnaíba. Com esse placar teremos pênaltis. Aí o lançamento para o Wesley. Ele domina. Prende a bola. Joelson. A inversão do lado direito, bola esticada demais, mas chegou a tempo o Flávio, ele faz o domínio, vai para cima da marcação, tenta recuperar a posse de bola ali, o camisa número 7, Matheus, acaba fazendo a falta, falta a favor do Parnaíba, Herbert. Aumentando o número de torcedores do Parnaíba na arquibancada do placar, a torcida Exército Azulina acaba de chegar, meu caro Joelson. Torcedor parnaibano que lotou as arquibancadas do Pedro Alelaf vai chegando no estádio Albertão. Turma que enfrentou viagem de Parnaíba até Teresina, claro, além dos parnaibanos que vivem por aqui e que compareceram ao estádio Albertão, que comparecem no estádio Albertão para essa grande final do campeonato piauiense. Aí Arnaldo Lira, treinador do Parnaíba, vai orientando o time, gritando com os seus jogadores. Bismarck vai para a cobrança, cobrança de falta perigosa. Aí no detalhe ali embaixo também Flávio Araújo, treinador do Altos. Aí a cobrança de falta perigosa, afasta a defesa. Chega de qualquer maneira ali o Marcelinho para cortar. Sobra aí do Parnaíba. Aí Bismarck solta o passe mais na frente. Joel. Samuel. Ele acaba não tendo domínio, a bola sai em arremesso lateral. Pâmela. Só para comentar que a equipe do Altos perdeu aí o zagueiro Arlan, mas ganhou o Ricardo, que é um reforço interessante, principalmente na bola parada, né? Porque o zagueiro Ricardo, ele é bem mais alto do que o zagueiro Arlan. E aí, ao lado aí do Leandro Amorim, viraram duas torres gêmeas, né? Deu para perceber já o Parnaíba com uma certa dificuldade de conseguir alçar essas bolas na área. Aí, do detalhe, Flávio Araújo, treinador do time de Altos. Alteração com a entrada do Ricardo na defesa do Altos, porque o Arlan teve uma lesão no rosto e está fora dessa grande decisão. E no time do Altos também, hoje volta o Matheus, né? Volta com o titular e o Atirson, que vinha jogando como titular, ficou no banco. Campeonato piauiense na TV Cidade Verde, a boa imagem do Piauí. Armazém Paraíba, com orgulho sempre apoiando o esporte piauiense. Vamos juntos na torcida. Aí o Altos com o Ricardo. Hudson, time do Altos todo no campo de ataque. Nesse momento, os 11, 10 jogadores, né? A exceção do goleiro Careca. Aí Juan, faz a abertura com o Jonathan. Vai ali pro embate. Já está recuperado o Juan. Aí o Matheus tem dificuldade de domínio, recupera a bola o Marcelinho. Aí o Hudson. Ricardo, de novo com o Hudson. Aí o capitão Leandro Amorim, zagueiro, capitão do time do Altos. De novo o Hudson. Parnaíba esperando a movimentação no seu campo de defesa, Livaldo. Muito cauteloso, viu, Joelson? Parnaíba muito cauteloso, jogando no campo de defesa e Altos ocupando os espaços. Aí a recuperação do time do Parnaibano com Wesley. Na esquerda com o Adriel. Ele tem espaço. Levanta ali o braço, Leandro. O Ricardo levanta o braço, indicando que a bola saiu pela linha lateral. É arremesso para o time de Altos aos 9 minutos desse primeiro tempo. 0 a 0 no estádio Albertão, Altos e Parnaíba. Se persistir esse placar, teremos pênalti para decidir quem fica com a taça de campeão piauiense de 2024
que leva o nome do ministro André Fufuca, ministro dos Esportes, Elivaldo. Ministro dos Esportes, deputado federal pelo estado do Maranhão, filiado ao Progressistas. Ele que está no estádio, inclusive, é o zagueiro. Verdade. Zagueiro Ian fazendo o corte, colocando a bola pela linha lateral, arremesso para ser cobrado pelo time do Altos. É a grande final do Campeonato Piauiense que você acompanha aqui pela Cidade Verde. Quem vai ganhar, Altos ou Parnaíba? Compartilhe a nossa transmissão. Estamos no YouTube, muito obrigado a você pela audiência. Marcelo Lucas, obrigado, torcedor aí do Tubarão. Carlos Aurélio Cardoso, também de Parnaíba. Marcelo, obrigado. Franciane Santos, torcendo pelo Altos. O Rick também torcendo pelo Altos. Obrigado a vocês que estão participando do nosso chat no YouTube. Compartilhe a nossa transmissão para que a gente chegue cada vez mais longe. Deixe o seu like também aqui na nossa live ao vivo pelo YouTube. Claro, muito obrigado pela sua audiência de norte a sul do Piauí, pela Cidade Verde, pela boa imagem do Piauí. 10 minutos, 0-0, Altos e Parnaíba. Aí o zagueiro Ian vai para a cobrança da falta. Sem muita pressa, o jogador do Parnaíba. Enquanto isso, os torcedores de Altos e Parnaíba fazem a festa no estádio Albertão. Aí Leandro Amorim faz o corte. Brigou por ela ali o Bismarck, ficou caído, sentiu o rosto. O camisa número 10. O árbitro já fez sinal ali para o banco para preparar o atendimento, mas está tudo bem aí com o Bismarck, já está recuperado o jogador camisa número 10. 10 minutos de jogo, Dídimo. Jogo equilibrado. Até agora as duas defesas prevalecendo, o Parnaíba se defende em bloco, todo mundo recua, o Altos faz a mesma coisa do outro lado. E os dois goleiros, o Marcos Vinícius e o Careca, não tiveram trabalho nenhum até agora no jogo. 11 minutos e meio do primeiro tempo. Aí vai para a cobrança de falta, Bismarck. Aí a concentração do camisa número 10, um dos destaques do time do Parnaíba nessa temporada 2024. Aí ele faz o lançamento na área, tem a chance, a cabeçada, a bola desviada. Não, o Mato está dando falta. Falta a favor do Altos. Campeonato Piauiense na Cidade Verde. A boa imagem do Piauí. Só na Gelta Fiat você encontra as melhores ofertas e condições exclusivas para garantir um Fiat zero quilômetro. Manda um abraço para Francisco Valinson de Souza Mendes, ele que é gerente bancário, está acompanhando a gente, acompanhando a nossa Cidade Verde. Muito obrigado pela audiência, acompanhou todos os jogos do Piauiense, está acompanhando a grande final. Aliás, muita gente acompanhando a decisão do Campeonato Piauiense de norte a sul do nosso estado. Muito obrigado a todos vocês. Aí o Altos, tenta a jogada no contra-ataque agora o time do Altos. Bola tocada para a esquerda aqui para o Jonathan. A bola acaba saindo pela linha lateral, é arremesso para ser cobrado pelo Parnaíba. Aí Ronda, um dos destaques do Parnaíba nessa temporada. Olha aí, o grande camisa 7 do Parnaíba. Esse é bom de bola, hein, Dinho? É, dá um trabalho danado, porque ele é um jogador que se movimenta muito, tem velocidade, tem raça, é um bom valor neste time do Parnaíba. O fato dele haver perdido o pênalti no primeiro jogo não elimina absolutamente o desempenho que ele teve ao longo do Campeonato Piauiense de Futebol. E olha, está caído ali um jogador do time do Altos. O árbitro já está chamando ali o atendimento médico. E parece que foi algo fora do lance de jogo. A Pamela Maranhão já está ali checando a informação para trazer os detalhes daqui a pouco ali para nós. Está ali recebendo atendimento o jogador de Altos. Joelson. Marcelinho, camisa 8, volante, é quem tá ali no chão, recebendo atendimento. Quer dizer, vai receber atendimento agora. É, tá ali já recebendo ali a água ali no rosto. O Marcelinho, jogador importante do meio campo da equipe de Altos, já tá recuperado. O Marcelinho deve voltar para jogo, Didi. E aqui no setor da arquibancada das cabines de imprensa, público continua chegando, Joelson. Torcedores e mais torcedores chegando com atraso, mas chegando para a decisão do Campeonato Piauiense. E um detalhe é que o Altos, terminado o Campeonato Piauiense hoje, daqui a dois dias, ele deve começar a preparação para a Série D do Campeonato Brasileiro. O Parnaíba não tem mais calendário oficial para este ano. É o último jogo oficial do Parnaíba este ano.
Ele só tem calendário no ano que vem, que já está na Copa do Brasil e na Série D de 2025. E aí você viu a imagem, né, do bandeirão dos torcedores do Parnaíba, que estão ocupando as arquibancadas do estádio Albertão. Aí o Altos. É posição, é legal ali do Juan. Faz boa jogada. Tem a chance o Altos. Jonathan chegava por baixo. Veio a marcação. Ali com o Chechel para fazer o corte. Ali a chegada mais dura do Marcelinho, acertando o Baltazar. Agora dois jogadores acertados. O clima vai fechar, hein? Agora fechou o tempo ali no centro do gramado. Jogadores cercam o árbitro. Dois jogadores caídos. Na pancada, na chegada mais dura. Um deles, me parece que é o Honda, está sentindo ali. Não, é o Chechel. Capitão do Parnaíba está aí caído. Jogadores cercam o árbitro nesse momento. Também sentindo o jogador do time do Altos. A chegada mais dura. Erivaldo Barbosa, foi uma pegada mais violenta ali na disputa. Olha, de bola. Já, né? Já teremos cartão aí, viu, Joel? Você não tem a menor dúvida. O jogo está muito pegado, está muito duro, sobretudo ali no, nas disputas do meio de campo. O time que domina o meio de campo, ele tem uma grande vantagem na partida. Aí você vendo o lance, a primeira falta cometida. Hein? E o árbitro tá ali tentando resolver o problema, Dini. E no lance anterior, Joel, anterior à falta, a defesa do Parnaíba falhou na marcação, esperando um impedimento que não houve. Não houve impedimento, você até salientou na narração. Então foi uma falha de marcação dos dois zagueiros do time parnaibano, o Ian e o Jailton. Aí a preocupação do Marcos Vinícius para a cobrança dessa falta. A falta é meio de distante, é meio longe, mas tá ligado o goleirão ali do Parnaíba. E Flávio Araújo, treinador do Altos. Muito obrigado ao Marcelo Lucas, torcendo aí pelo Parnaíba. Artuzinho, Maria Silva, Diego Henrique, a turma que está acompanhando a gente pelo YouTube, muito obrigado. A Carol Oliveira acompanhando a gente pelo CidadeVerde.com. Você acessa o CidadeVerde.com e também pode acompanhar a nossa transmissão. Aí o treinador Arnaldo Lira, treinador do Parnaíba. Marcelinho vai para a bola, Bismarck orienta o time. É o Bismarck número 10, você vendo ali a preocupação do Bismarck, orientando os jogadores do Parnaíba. Marcelinho, camisa número 8 de Altos, vai para a bola. O árbitro vai conversar ali com os jogadores do Parnaíba e do Altos, cobrança de falta. Olha a chance, a bola passa direto pela linha de fundo. É só tiro de meta para o Parnaíba. Campeonato piauiense na Cidade Verde. A boa imagem do Piauí. Você busca estilo? A gente entrega variedades. Riverside Shopping. A gente se completa. Dezessete minutos do primeiro tempo, zero Altos, zero Parnaíba. Até aqui tudo igual. Empate é pênaltis. Você acompanhando tudo aqui com a gente pela Cidade Verde, pela boa imagem do Piauí. E o melhor seria se um dos times estivesse com um uniforme mais claro, não é? Porque são dois uniformes, o azul, o verde, escuro, seria melhor, inclusive para a arbitragem. Aí o arremesso cobrado por Bismarck. Adriel, chegada ali mais dura. O árbitro já para o lance e já marca a falta. É falta a favor do time de Parnaíba pelo lado esquerdo. Tem pressa o Bismarck. Baltazar faz o passe em profundidade para o Flávio. Chega a marcação para cortar ali. Providencial o corte. Aí Baltazar, o árbitro já está parando o lance, já está marcando falta. Falta a favor do time de Altos. Aí o árbitro Jardiel, em cima do lance, marcando a falta, já está aí dando as explicações para os jogadores. Jogo equilibrado, hein, Erivaldo Barbosa? Equilibradíssimo, Joelson. Aqui, já perto dos 15 minutos do primeiro tempo, o jogo mostra aí um equilíbrio muito grande. Não foi à toa que o primeiro lá em Parnaíba foi empate. Aí vem o Parnaíba. Wesley tentou fazer o passe, mas foi caçado ali no meio-campo pelo Hudson. E a falta marcada pelo árbitro Jardiel. Compartilha a nossa transmissão, estamos no YouTube. Você pode compartilhar o nosso link para que a gente chegue cada vez mais longe. Você que está nos acompanhando, não esquece, hein? Deixe o seu like. É muito importante o seu like, a sua curtida na nossa transmissão para a gente chegar mais longe. Então, vai lá no joinha, clica no joinha para que a gente chegue cada vez mais longe. A Wesley. Boa jogada pelo lado esquerdo do Parnaíba. Adriel, por baixo, chega a marcação do Brian para ficar com ela. Aí o Altos, Jonathan.
Tenta escapar da marcação, mas recupera a posse de bola o Parnaíba. Aí pelo lado esquerdo o time do Parnaíba. Wesley, briga por ela. Aí Samuel, se atrapalha, prefere o recuo com o Jailton. Aí Baltazar faz o passe, mais na frente com o Adriel. De novo o Baltazar. É boa jogada pelo lado esquerdo do Parnaíba com o Wesley. Vem por baixo a marcação. Joelson. Do Luiz Guilherme, a bola sai em arremesso lateral. Herbert. Olha, o tempo fechou por aqui, né? Escureceu bastante e os refletores estão sendo acesos. É, o tempo fechou. Tá nublado aqui o estádio Albertão. Aí você vendo o detalhe do refletor já ligado no estádio Albertão. Cedinho, né? 4h20 da tarde. Os refletores já ligados, porque realmente está mais escuro aqui. Tempo nublado no estádio Albertão. Aí Luiz Guilherme. Faz o lançamento. Samuel. Pela posse de bola, o time do Parnaíba. Aí com o Jailton. Mais atrás com o Ian. Ian tem 3 gols marcados no campeonato piauiense desse ano. Aí Leandro Amorim chegou ali no segundo andar para cortar. Baltazar. Flávio. Passe com o Bismarck, de novo com o Baltazar pela direita. Estica a bola com o Honda, ele vai na velocidade, mas o Leandro Amorim estava ali. Caiu, pediu falta, falta marcada a favor do time do Altos. Campeonato piauiense na Cidade Verde. A boa imagem do Piauí. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho, aqui tem futuro. E os dois times, Joel, estão desfalcados na composição da sua zaga, né? Porque o Parnaíba não tem o Emílio. E o Altos, do outro lado, não tem o Arlan. Titulares absolutos, né? Durante praticamente todo o campeonato. É a grande final do campeonato piauiense que você acompanha pela Cidade Verde. Altos e Parnaíba, vai 0-0. Vai 0-0, vai dando pênalti, hein? Primeiro jogo, 1-1. Lá no Pedro Alelaf, onde o torcedor de Parnaíba fez uma grande e bonita festa para empurrar o Parnaíba. Hoje, Altos joga em casa, joga em Altos. Olha, joga em Teresina, porque não pode jogar em Altos, né, Elivaldo? Quase em casa. Quase em casa. Joga em Teresina, joga no Albertão, onde mandou o seu jogo. Mas é com cheirinho de mando de campo aqui, né? Não tem dúvida. É verdade. Aliás, muitos torcedores do Altos comparecendo ao Albertão. Aí, Adriel, Bismarck. Recomeça o jogo do time do Parnaíba, um jogo muito estudado. 21 minutos do primeiro tempo, os times realmente muito cautelosos. Aí Wesley tentou a proteção, recupera a posse de bola o time do Altos. Aí Juan protege, faz ali o pivô para a chegada do time do Altos. Aí Matheus, Juan tenta a jogada de linha de fundo, chega a marcação ali do Chechel. É boa a jogada pelo lado esquerdo. Tem a chance, olha o cruzamento. Veio por baixo, a torcida pede pênalti. O árbitro marca escanteio. Escanteio a favor do time do Altos. Não houve nada, Didimo. Não, foi na bola, entrada na bola. E aí o desvio do jogador da defesa parnaibana, caracterizando então o escanteio. Agora foi corajoso ali o... Foi corajoso, mas não foi imprudente não, ele foi na bola, realmente um choque, foi um encontro, né? O futebol é um jogo de contato, então o árbitro foi bem. Agora, Elivaldo Barbosa, se você na lateral direita faz uma jogada dessa, a chance de dar pênalti é muito grande. E ainda pegava um cartão. Mas como disse o Didi, foi falta não, foi na bola, foi só ousado ali o Honda. Olha o cruzamento na área, tem a chance, o Altos afasta a defesa. A sobra é do Arthurzinho, ele domina, abre espaço, tenta bater dali, Bismarck faz a interceptação. Aí o Brian tenta lançar na área, a bola toca ali no Honda e sobra com o Hudson. Aí o lançamento nas mãos do goleiro Marcos Vinícius. Aliás, outra novidade nesse time do Parnaíba, o Marcos Vinícius. Joelson. Herbert. Olha, hoje o bairro Angelim está sendo representado nessa final pelo árbitro da partida, o Jardiel da Rocha Soares. Ele tem 7 anos de arbitragem e 33 anos de idade. E detalhe, viu, Joelson? Ele já apitou o primeiro jogo das finais de 2023, 2021, 2020 e 2019, a Série B. E hoje é a primeira vez que ele apita uma final, diz que nunca se preparou tanto que fez o curso lá na CBF do VAR. No mês de fevereiro desse ano. Aí você revendo o lance da falta cometida pelo Jonathan em cima do Samuel. Ficou sentindo ali o camisa número 8 do Parnaíba. Está caído, inclusive, o Samuel nesse momento. Está se recuperando o jogador do Parnaíba na falta cometida, né? Falta sofrida
Dídimo de Castro. E os refletores apagaram. O que que houve? Problema técnico, esperamos que não seja, né? Mas os refletores não estão mais acesos. E o jogo permanece igual, realmente, os dois times com a mesma postura tática em campo, defendendo em bloco e saindo para o ataque em velocidade. Aí você vendo a jogada, é escanteio pelo lado esquerdo, escanteio para o Parnaíba, escanteio para ser cobrado aí pelo Bismarck, camisa número 10. Jogadores do Parnaíba vão chegando na área para tentar a cabeçada, tentar um lance, tentar o gol, tentar a sorte nesse lance, o time do Parnaíba. Aí Bismarck, 25 minutos do primeiro tempo, 0 Altos, 0 Parnaíba. Aí Bismarck vai para a cobrança, vai para a bola número 10. Cruzamento saiu baixo demais, olha a chance, afasta a defesa. Chegou ali o Baltazar, empurrou, fez a falta, lance parado, falta a favor do time de Altos. Aí você vendo o árbitro Jardiel da Rocha, que apitando a sua primeira decisão. Aí Marcelinho, dois na marcação, Baltazar fica com ela, acertado. Ali o jogador do Parnaíba, o árbitro já está expulsando, é vermelho. Cartão vermelho para Marcelinho, fica com menos um o time de Altos, hein? Acertado no rosto, Chechel. Cartão vermelho para Marcelinho, você rever o lance. Ele na disputa, estica o braço e olha só, acerta uma cotovelada, meio que um soco no rosto do Chechel, Elivaldo. Muita imprudência, Joelson, muita imprudência, foi direto o cartão vermelho. Eu já estava prevendo essa história aí do jogo mais pegado, um jogo até mais violento. E não deu outra, não deu outra, não deu o cartão amarelo, mas já foi direto do vermelho, expulsão acertada, a meu ver. Expulso Marcelinho, Dídimo de Castro, Altos, vai para a final com menos um. E um jogador importante, o Marcelinho, é destaque do time altoense no campeonato piauiense de futebol. Agora, bota imprudência nisso, não é, Livaldo Barbosa? Demais, pelo amor de Deus. Jogada infantil, sem necessidade, no meio de campo. Olha aí o lance de numa novo. Numa final de campeonato, não. Aí... Olha o lance de novo, olha só. Ali, na verdade, o Chechel comemora ali na frente dele. Agressão. Acerta ali. Pediu para ser expulso. Na frente do quarto árbitro, é um negócio impressionante. Lamentável aí para o time de Altos, né? Que perde o jogador antes dos 30 minutos de jogo do primeiro tempo. E um jogador, eu repito, importante dentro da equipe altoense, que é o Marcelinho. E olha, tá, enquanto está sendo atendido o jogador Chechel, você está vendo aí o Chechel sendo atendido? Eu tenho um recado para você. A melhor internet fibra de Parnaíba e região é com a Orla Telecom. Seja para curtir músicas, maratonar ou torcer pelo seu time favorito, a Orla Telecom tem os melhores planos a partir de R$ 89,90, com opções já com assinatura. Watch Brasil, Paramount, Max e canais de TV ao vivo. Ligue 0800 086 4000 e tenha uma conexão além do horizonte. Orla Telecom, conexão além do horizonte. Aí o Marcelinho tá chorando, né, o Marcelinho? Olha a imagem. Isso, os jogadores isso. Vão apoiá-lo, não é isso, Pamela? Joelson. Sim, Pamela. Marcelinho que tá saindo de campo devastado, muito triste, muito mal mesmo. Sabe que vai prejudicar muito Altos essa expulsão, logo no comecinho aí, ainda na primeira etapa dessa grande decisão. E ele que tá sendo consolado aqui pelos amigos nesse momento. Saiu muito mal de campo o camisa 8, volante importantíssimo, né? Vale a gente destacar. Cara super regulado dentro da temporada e nesse planejamento do professor Flávio. É, tá arrasado, tá destroçado, mas fez uma imprudência inexplicável, Joelson. E eu não entendi a reação do Marcelinho, porque ele é um jogador tecnicamente bom, é um time que joga um futebol bonito, eficiente, é lá da cidade de Campo Maior. E o Marcelinho, eu não vi nenhuma atitude assim do Marcelinho, agressiva no campeonato piauiense. E ele perde exatamente o bom senso ao ser expulso logo na decisão do campeonato. Tá expulso Marcelinho, joga com menos um Altos. Agora 28 minutos do primeiro tempo, difícil a situação do Altos agora com um jogador a menos. Joelson. É, e o que é que vai fazer agora o Flávio Araújo? Ele mantém a formação do time com os 10 que ficaram ou vai colocar um jogador de meio campo e tirar um do ataque?
Aí mais uma falta marcada, tem cartão amarelo. Cartão amarelo para o Flávio do Parnaíba. O jogo, Flávio, vai ficando tenso, vai ganhando contornos complicados, Elivaldo. É verdade. Começou tenso, com 3 minutos, a primeira falta, que o Jadiel Salom deu o cartão, acho que é porque estava no comecinho do jogo. E aí não deu outra, né? O jogo bastante tenso. E vamos ver aí como vão se comportar nesse final de primeiro tempo ainda, que resta aí quase 15 minutos. Parnaíba e Altos. Herbert. Olha, na confusão da saída do Marcelinho, da expulsão dele, o Chechel, camisa 5 do Parnaíba, tomou cartão amarelo. E agora o Flávio também, camisa de número 2. Flávio Chechel já com cartão amarelo pelo lado do Parnaíba. Marcelinho tomou vermelho. Altos joga com menos 1 nesse momento. E o Chechel foi expulso aqui no Albertão no jogo com o River. E já tem amarelo hoje. 0 Altos, 0 Parnaíba, final do Campeonato Piauiense de Futebol. 30 minutos do primeiro tempo, 0-0, leva a partida para os pênaltis. Aí Chechel já recuperado, estava perdendo ali a posse de bola. Vem o time do Altos pelo lado direito, tenta acelerar a jogada. Por ali o Hudson, aí na esquerda com o Arthurzinho. Aí o passe mais na frente, o torcedor do Altos tenta empurrar o time que joga com menos 1. Falta cometida, falta perigosa a favor do time de Altos. Falta em cima do Matheus. O torcedor faz a festa porque vê a oportunidade de tentar o gol. Torcedor do Altos empurra, está presente, faz a festa nos arquibancadas. Está com menos 1, mas o torcedor participa, Nivaldo. É verdade, não pode baixar a cabeça não. Menos 1 é página virada, é preparar o time e reorganizar, como disse o Tidimo, é reorganizar a equipe. Manter o esquema mais ofensivo ou segurar mais e quem sabe apostar no empate para ir para os pênaltis. Aí você vendo a preocupação do goleiro Marcos Vinícius. Vai formando a barreira com 2 homens ali, o Marcos Vinícius. Bismarck está ali orientando a defesa do Parnaíba. Tá ali o camisa número 10, está na barreira, mas está ali participando. Aí vai para a cobrança da falta. A falta é perigosa, passou direto, saiu pela linha de fundo, é só tiro de meta. Tiro de meta para ser cobrado pelo goleiro Marcos Vinícius, 31 minutos e agora, Didimo. Desperdiçado aí, uma falta boa, a posição era boa para botar a bola lá dentro da pequena área, mas com muita força ela acabou saindo. O Flávio Araújo até agora não mostra nenhuma disposição de mexer na equipe. É provável então que ele vá manter o que está aí nesse primeiro tempo e tentar uma mudança no segundo. Flávio Araújo não vai mexer no time não, pelo menos por enquanto. Aí Baltazar. Joelson faz o passe mais atrás, é você vendo a bola dominada pelo Ian Herbert. Informação sobre a iluminação do Albertão: os refletores aqui da arquibancada especial estão acesos, né? As duas torres estão acesas. Lá você pode ver que não tem nenhuma lâmpada acesa, porque uma canela que fica nos arredores do Albertão, que não tem nada a ver com o Albertão, essa canela arriou. E agora o Numeriano Sá, que administra o estádio, já mandou 2 eletricistas para colocar a canela no lugar, Joelson. Informação do Herbert Henrique, tá aí as luzes do estádio Albertão. Vão ser daqui a pouco religadas. Tomara que dê certo, hein? Que preocupa, qualquer problema na iluminação de um estádio de futebol causa uma preocupação. Mas se já estão tomando providências, esperamos que dê certo. Aí pela direita, o Luiz Guilherme tentou ali um giro para fazer o passe. A bola saiu pela linha de fundo e tiro de meta, em lateral. Aí Juan cai, pede falta. Falta marcada a favor do time de Altos. Aí Chechel fica na bronca. Ele se recuperando, o Juan. E o Bismarck está ali meio nervoso, meio preocupado ali, o camisa número 10 do Parnaíba. Tempo inteiro, você tem aí no detalhe o Bismarck. Todo ali, volta conversando com os jogadores ali, o Bismarck. É, o Parnaíba tenta tirar proveito de ter mais um jogador a mais em campo, né? Tá em vantagem numérica, melhor dizendo, em campo. Isso é buscar agora realinhar o time para tentar dominar o Parnaíba. Olha a boa jogada pelo lado esquerdo com o Jonathan. Faz o cruzamento na área. Sobe de cabeça para fazer o corte. Aí Baltazar tenta completar a sobra. O Hudson chutou nada ali, o Hudson.
Recuperação do time do Parnaíba pelo lado esquerdo com o Adriel. Tenta acelerar o jogo ali pelo lado esquerdo. Adriel, prende bola. Faz o giro, passe com o Bismarck. De primeira com o Wesley. Na velocidade, vem por baixo, marcação é falta. Falta cometida pelo lado esquerdo. Você vê ali o Ricardo, levanta os braços, diz que não fez nada, mas a falta foi marcada. Falta e cartão amarelo, Didimo. Cartão amarelo, já estava aqui pronto para pedir o amarelo. Pedir não, mostrar que foi falta para cartão amarelo. O árbitro marcou, atrasou um pouquinho, mas apontou o amarelo. E no lance anterior, a zaga do Parnaíba novamente levantou o braço pedindo impedimento. E isso não é legal, não é bom no futebol. O zagueiro tem que ir na bola, deixa a questão do impedimento para a arbitragem ou para outro jogador que não esteja no lance. Cobrança de falta perigosa para o time do Parnaíba. Careca está ali reclamando da posição da bola ali. Diz que a falta foi mais perto da linha de fundo e tal. E o Bismarck está ali ajeitando, está aí o Careca. Goleiro Careca que pegou pênalti no primeiro jogo contra o Parnaíba, o pênalti batido pelo Honda. Careca estava lá no canto direito para pegar. Aí Bismarck vai para a cobrança de falta, o camisa número 10. Dois jogadores na barreira do Altos, a preocupação do Careca. 35 minutos do primeiro tempo, 0 Altos, 0 Parnaíba, é a grande final do campeonato piauiense. Aí a cobrança de falta mandou direto para a linha de fundo. Tiro de meta para ser cobrado pelo goleiro Careca. E aí ele volta, é aquela história, tá com um a mais, mas tem que fazer valer a vantagem um a mais, tem que criar mais, tem que acelerar o jogo, né? Até porque Altos não parece ter sentido tanto a ausência agora. Claro que prejudica, um jogador a menos é um jogador a menos. Mas Altos continua marcando bem, dominando bem o meio de campo. Você participa com a gente, hashtag CV Piauiense 2024. É a grande final do campeonato piauiense. 36 minutos do primeiro tempo, 0 Altos, 0 Parnaíba. Aí o Careca, para cobrança do tiro de meta. Recuperação do Parnaíba, mas o árbitro está vendo a falta cometida pelo Baltazar em cima do Jonathan. Falta a favor do Altos. Aí o Bismarck ganha tempo, segura a bola. Aí Leandro Amorim. Faz o passe. Buscar jogo ali com o atacante do time do Altos. Aí o passe de novo com o Careca. Do Altos, que tem um jogador a menos, Marcelinho foi expulso aos 27 minutos do primeiro tempo. Aí Juan, bom passe na esquerda com o Matheus. Mais atrás, tem a chance o time do Altos com o Jonathan, faz boa jogada, leva na linha de fundo, cruzamento nas mãos do goleiro Marcos Vinícius. Tranquilo o goleiro ali para pegar, para ficar com ela, o goleiro Marcos Vinícius, que é reserva do Vitor, mas que hoje joga de titular na grande final do campeonato piauiense. Você pode compartilhar a nossa transmissão, estamos ao vivo no YouTube. Muito obrigado a você que nos acompanha pela internet, pelo cidadeverde.com, pelo CV Play, pela Rádio Cidade Verde. Pessoal no chat do YouTube mandando mensagens aqui. Felipe Santos, Ivo Cross, um abraço para vocês. Marcelo Mada. Aí os torcedores participando com a gente aqui pela nossa transmissão. O Ivan está lá em Goiás acompanhando a gente. É a jogada pelo lado esquerdo com o Adriel. Vai para cima da marcação do Luiz Guilherme. Boa jogada pelo lado esquerdo, levou na linha de fundo. Olha o cruzamento, Ricardo faz o corte. A bola vai pela linha de fundo, é escanteio. Lance perigoso no Albertão, na chegada pelo lado esquerdo do Parnaíba. Na boa chance, a boa jogada do Adriel, que aliás faz um grande campeonato, camisa número 6 do Parnaíba. Foi pela linha de fundo, fez o cruzamento. O Ricardo estava atento para fazer o corte. Nessa tarde de muito vento aqui no Albertão. Você vê pela bandeirinha de escanteio ali, Anibal. Verdade. O tempo está fechando, viu, Raul? Tem umas nuvens lá no... Ameaça de chuva. Vai ter chuva, sim. Aí o cruzamento na área. Tenta puxar o contra-ataque. Arthurzinho pede falta. O árbitro marca. Falta e cartão amarelo para a Honda. Isso mexe com o torcedor nas arquibancadas. Você vê daí a confirmação. Honda, camisa número 7 do Parnaíba, toma cartão amarelo, Didi.
É, os colegas aí podem até verificar isso direitinho, mas aqui na minha lotação o Parnaíba tem 3 amarelos: Flávio, Chechel e Ronda. Flávio, Chechel e Ronda já tomaram cartão amarelo. Aí Bismarck tenta o Parnaíba pelo lado direito com Ronda. A bola é boa, saiu Careca para ficar com ela para fazer a defesa. Trompou ali com o Ronda. Tava atento o Careca, porque se o Ronda pega essa bola mais livre e vai até a cara do gol, ia ser um lance perigosíssimo, Elivaldo. Foi mesmo, foi realmente um lançamento primoroso lá do Bismarck. O Ronda, que é muito rápido, entrou pela direita. E se não fosse o goleirão aí do Altos ter saído e segurado a bola, poderia complicar. É, eu percebo, Joelson Didimo, que Parnaíba tenta tirar proveito da ausência do Marcelinho com mais jogadas ali no meio de campo, explorando mais as jogadas de velocidade. Joelson. Pois não, Pamela. Nesse momento foi acionado aqui o policiamento por conta de uma briga da torcida do Parnaíba com a do Altos, né? Aqui perto das arquibancadas cabines, na reta final, tá tendo uma conversa tem alguns minutos, estava um pouquinho mais acalorado, agora parece que acalmou mais, mas está ali um tumulto, uma movimentação tanto quanto intensa, porque está misturado torcedores do Parnaíba, que deviam estar do outro lado, né, do estádio, aqui nas arquibancadas cabines, junto com os torcedores do Altos. A gente viu algumas imagens aí da tensão, vamos esperar que os torcedores não briguem, né? Ali no, aqui no Albertão, estão aqui, vamos dizer, você que está acompanhando a gente pela TV, eles estão colocados do lado direito da sua tela, né, os torcedores aqui do nosso lado direito. Aí o Juan sofre falta, o árbitro diz que não. Aí Bismarck tenta o contra-ataque pelo lado esquerdo com Adriel. É Adriel, tenta o passe com Wesley, Wesley escorrega. Recupera pela direita Luiz Guilherme. O passe com Brian. Brian de novo, Luiz Guilherme. Johnson. Forte demais, a bola sai pela linha lateral e arremesso. Herbert. Olha, eu nunca vi o técnico do Parnaíba tão furioso como agora há pouco, na hora do cartão do Ronda. Ele se virou aqui para o banco do Parnaíba, colocou as mãos na cabeça e disse: vamos perder o campeonato, a gente não pode fazer isso. É isso aí. Aí o treinador Arnaldo Lira, treinador do Parnaíba, preocupado com o cartão amarelo conferido ali ao Ronda. Aí vem o Altos. Chega ali o Baltazar para afastar. Samuel tenta acelerar o jogo, entrega a bola para o Wesley. Para cima dele a marcação do Luiz Guilherme. Ele tem do lado o Bismarck. Prefere ir para cima da marcação. Faz boa jogada. Bom corte. Cruzamento na área. Faz o corte Leandro Amorim nas mãos do goleiro Careca. Mais um lance perigoso de novo pelo lado esquerdo, Didimo. É por ali que o Parnaíba ataca. É exatamente pelo lado esquerdo do seu ataque, em cima do lateral direito, Luiz Guilherme, da equipe altoense. E o jogador Wesley é bom no jogo individual. Ele passa pelo adversário com facilidade. Aí o lançamento, o árbitro já está parando o jogo. O jogo está parado, está caindo aí o jogador Matheus, da equipe do Altos, para receber atendimento. Detalhe. Juan Joelson. O Elivaldo, essa jogada pelo lado direito, lateral direito, Luiz Guilherme do Altos, recebendo sempre ali os jogadores Adriel e Wesley do Parnaíba. Bola nas costas, até mesmo o Bismarck está jogando mais, que começou jogando mais pela direita, se deslocou mais para a esquerda, está lançando mais lá o Adriel, que dribla bem, é veloz e criou algumas oportunidades, algumas chances de gol para a equipe do Parnaíba. Então é por ali mesmo que Parnaíba pode furar esse bloqueio do Altos. Mandar um abraço para o Rubens, que está direto lá do Rio Grande do Sul, acompanhando a final do Campeonato Piauiense. Muito obrigado a você em todo o Brasil que nos acompanha pela Cidade Verde. Seja TV Cidade Verde, seja cidadeverde.com, seja o YouTube, seja o CV Play, que você baixa de graça no seu celular. E obrigado por compartilhar também o nosso link e deixar o seu like no nosso YouTube. Aí o lançamento para Wesley. Está impedido, está parado o lance. Já está marcado o impedimento. Nesse lance, você está vendo aí o auxiliar, Mauro, já assinalando o impedimento a favor do time do Altos. Careca já está ali reclamando com o Luiz Guilherme pelo lado direito, porque, como disse o Didimo, é por ali a avenida, Didimo. É por ali, o Guilherme está precisando de uma cobertura eficiente. Agora, quem é que vai ajudá-lo? Porque se os dois zagueiros vão lá na cobertura, o meio da área fica aberto.
aí é preciso que jogador do meio campo vá até a área para dar esse suporte de cobertura ao lateral direito. Aí Arthurzinho pela direita, tem a chance, faz a virada ali o Juan, a bola fica na defesa. Aí Luiz Guilherme, é boa jogada pelo meio, tem a chance o Alves, arrisca por ali o Jonathan, a bola volta para ele, afasta a defesa. Aí Bismarck, antes dele o Jonathan, que levou no peito, o árbitro está dizendo que não, que foi falta, levou no braço. É falta a favor do Parnaíba aos 44, vamos ver, 4 de acréscimos. Vamos até 49, Elivaldo Barbosa. É, teve o lance da expulsão, muitas faltas, cartões, realmente ficou até razoável o tempo de acréscimo no primeiro tempo. 4 minutos é justo, Didio? É, exatamente, a observação do Elivaldo está legal, foi isso mesmo, o jogo parou ali na expulsão do Marcelinho e não tivemos grande parada, assim, para atendimento, departamento médico em campo, então 4 minutos está direitinho para esse primeiro tempo. Aí o Jadiel da Rocha, marcando a falta a favor do Parnaíba, a falta é perigosa, toque no braço do Leandro Amorim, o zagueiro Leandro Amorim fez a falta, é falta a favor do Parnaíba, já nos acréscimos desse primeiro tempo. Parnaíba que fez um gol nos acréscimos, numa cobrança de falta lá no Pedro Alelaf, no finalzinho do jogo, conseguiu arrancar o empate no primeiro jogo dessa decisão. É a grande final do Campeonato Piauiense que você acompanha com a Cidade Verde. Aí você vira a formação da barreira ali no time do Altos. 45. Vamos até 49 nesse primeiro tempo. O árbitro Jadiel da Rocha vai ali orientando e sinalizando ali, né, para o quarto árbitro os 4 minutos que pediu, já confirmados. Aí Bismarck vai para a cobrança da falta. Careca no gol. A cobrança, direto, a bola passa pela linha de fundo, é só tiro de meta. Tiro de meta para ser cobrado pelo goleiro Careca, mas a gente vê por aí a qualidade do Bismarck, hein, Livaldo? Bola parada com o Bismarck, isso desde o Fluminense, ele tem muita habilidade com bola parada, arma bem a jogada, é um meio de campo realmente muito bom, faz a diferença aí no time do Parnaíba. É, jogador de muita qualidade, o camisa número 10, Bismarck. Um abraço para o Domingos Cardoso, que é de Buriti dos Lopes, mas está acompanhando a gente pela internet, lá no Distrito Federal, em Brasília. Muito obrigado pela audiência, muita gente de todo o país acompanhando a nossa transmissão, a grande final do Campeonato Piauiense. Altos e Parnaíba, por enquanto, está dando pênaltis. Aí o Juan tentava a chegada. Veio por baixo a falta cometida pelo Flávio, lateral direito, que já tem cartão amarelo, inclusive. Quem tem amarelo tem que tomar um cuidado muito grande, porque é como disse ali o técnico do Parnaíba, ele ficou preocupadíssimo, exatamente porque 3 jogadores amarelados. Qualquer falta aí pode acontecer o segundo cartão e, consequentemente, a exclusão do jogo. E o torcedor do Alto se levanta na arquibancada, se empolga com a possibilidade da jogada. Já nos acréscimos desse primeiro tempo, é cobrança de falta. Aí Jonathan partiu para a bola, faz o levantamento, vamos ver quem é que corta, quem é que sobe, Leandro Amorim toca na bola, a bola vai pela linha de fundo, é tiro de meta para ser cobrado pelo goleiro Marcos Vinícius. Foi bom o primeiro tempo, Didimo? É, um jogo bastante equilibrado, com as duas defesas prevalecendo, não tivemos nenhuma grande oportunidade, clara oportunidade de gol. Os homens do ataque, o Matheus e o Juan de um lado, Ronda e Wesley pelo outro, não tiveram nenhuma oportunidade, então. Daí o placar de 0-0. Agora, como é que o Alto vai suportar um segundo tempo inteiro jogando com 10 desde os 28 do primeiro tempo? Elivaldo Barbosa, foi um bom primeiro tempo para você? Muito bom, jogo muito equilibrado, muito pegado, de decisão realmente. Eu acho até que os cartões do primeiro tempo devem nortear as substituições que com certeza surgirão na etapa final. Vamos ver, será que teremos um Parnaíba mais ofensivo? Termina o primeiro tempo no estádio Albertão. Os primeiros 45 minutos da grande final já terminaram. E você, o que acha que vai acontecer no segundo tempo? Refletores acesos, ótimo. É, e uma chuva que cai também aqui no estádio Albertão. Vamos com as informações agora com Pâmela Maranhão.
Joelson, tô aqui ao lado do atacante Matheus Salmaturgo. Matheus, o que é que dá pra falar dessa primeira etapa? Vocês acabaram perdendo um companheiro muito cedo, né, dentro de uma grande decisão. Então, tá sendo um jogo muito bom. É uma final muito disputada, né, porque ninguém quer perder. Eles também estão impondo o jogo, a gente também da mesma forma. Infelizmente a gente perdeu um atleta, o Marcelinho aqui, que diminuiu o número de jogadores nossos, né, dificultou um pouco, mas isso não quer dizer nada. A força que a gente tem, a união que a gente tem, a gente vai correr por ele, vai correr mesmo tanto com um a menos e vamos conseguir aqui sair com o título, se Deus quiser. Aí, obrigado, Matheus. Ele já prometendo aí, né, correr pelo Marcelinho, que saiu aos prantos e nesse momento muita chuva aqui no Albertão. No estádio Albertão, eu vou com as informações de Herbert Henrique. Ao lado do meia Bismarck, como tirar mais proveito dessa situação numérica do Parnaíba? 11 contra 10? Não, o professor Lira desde o começo do jogo nos pediu para a gente ter tranquilidade com a bola, sabedoria ali no último passe, mas a gente não obteve isso aí. Agora é escutar o que ele vai falar agora no intervalo, para que no segundo tempo a gente possa concluir que gol e conquistar nosso objetivo, que é o título. Tá aí o meia Bismarck, camisa 10 do Parnaíba, falando sobre esse resultado do primeiro tempo. 0 Parnaíba, 0 Altos, Joelson. É isso, primeiro tempo 0-0. Os primeiros 45 minutos dessa final já foram. O torcedor vai buscando proteção, vai tomar uma água nesse intervalo. E nós também. Vamos para um rápido intervalo. Daqui a pouco a gente está de volta com o segundo tempo de até aqui. Alto 0, Parnaíba 0. A grande final do Campeonato Piauiense de Futebol. Futebol, Cidade Verde, a boa imagem do Piauí. Atenção inscritos no Concurso Nacional Unificado. A Secretaria de Educação do Piauí vai promover duas grandes revisões, focando nos conteúdos matemática, português, redação, realidade brasileira e noções de direito. Participe! Será nos dias 7 e 21 de abril, das 8 às 13 horas, no Atlantic City Club. Não perca esta oportunidade. O time de professores da SEDUC espera por você. Show Leblon Paraíba. Mega negociação com fornecedores. Top 3 produtos mais vendidos da loja, com preços ainda mais baixos. São 4 bocas até 10 de R$62,90 sem juros. Lavadora 10 quilos até 10 de R$51,90 sem juros. Refrigerador 260 litros até 10 de R$259,90 sem juros. Preços mais baixos pra você levar agora. Vai Show Leblon Paraíba. A Hora em Parnaíba ampliou seus horizontes e agora é Orla Telecom. Sua nova experiência em conexão com mais velocidade e estabilidade. Nascemos aqui e entendemos que você deseja a melhor conexão na hora do trabalho e da diversão. Com assistência técnica pronta para lhe atender. A nova era da internet em Parnaíba começa agora. Orla Telecom. Conexão além do horizonte. Fiat Strada, líder como sempre, turbinada como nunca. Campeonato Piauiense de Futebol. Oferecimento Armazém Paraíba. Orgulho de apoiar o esporte piauiense. Vamos juntos na torcida. Gelta, sua concessionária Fiat. Riverside Shopping, o seu lugar. Governo do Piauí, aqui tem trabalho, aqui tem futuro. Estamos de volta com imagens ao vivo do estádio Albertão para a grande final do Campeonato Piauiense de Futebol, Altos e Parnaíba. Por enquanto, 0-0, um 0-0 que vai levando a grande decisão para os pênaltis. Olha que imagem belíssima do estádio Albertão e uma tarde de chuva no Albertão. Então, você vendo aí os torcedores de Altos e Parnaíba estão se molhando nesse momento. Alguns aproveitaram o intervalo para se proteger, para daqui a pouco voltar a torcer. Olha só a imagem, né? Chuva caindo no estádio Albertão. E aqui com a gente, na cabine da nossa Cidade Verde, nosso estúdio de transmissão,
Estamos recebendo com muita honra o ministro do Esporte, André Fufuca, e o governador do estado do Piauí, Rafael Fonteles, que acompanha o jogo aqui no estádio Albertão. Boa tarde, governador. Boa tarde, ministro. Governador, acompanhou o primeiro tempo. Como é que foi a sensação de ser um espectador nessa grande decisão? Olha, primeiro, Joel, parabenizar a Cidade Verde por mais essa cobertura, essa TV que abraça o futebol piauiense, está aqui também cobrindo esse jogo especial de Altos e Parnaíba. Eu estou acompanhando, está bem disputado. E também cumprimentar aqui o nosso ministro dos Esportes, André Fufuca, esse parlamentar experiente, apesar de muito jovem, muito experiente, agora ministro, e temos muita confiança em o que ele vai fazer junto com o presidente Lula pelo esporte no Brasil. Então, estamos felizes dele prestigiar o ministro de Estado dos Esportes à final do Campeonato Piauiense. Então, uma tarde chuvosa, mas de muita alegria para o povo do Piauí, especialmente o povo de Parnaíba e o povo de Alto, e que vença o melhor, antes de você me perguntar de quem que eu estou torcendo. Não, torcendo eu sei que você não está, mas está gostando da partida. Estou gostando, acho que está bem disputada. Teve um momento tenso ali da expulsão do jogador do Altos, mas ainda está muito equilibrado, o resultado imprevisível. Bom, ministro, está aqui com a gente também o ministro André Fufuca, ministro dos Esportes. Bom, como é que tem sido a visita, a passagem aqui pelo estado do Piauí, o diálogo com autoridades também políticas, porque sabemos que os desafios, né, de implementação das políticas de esporte no Brasil são grandes, esse Brasil tão grande. Sim, a gente vive num país continental e a gente sempre procura estar presente nos estados vizinhos, ao estado do Maranhão, nos estados do Sul e Sudeste, Norte, Centro-Oeste e Norte do Brasil, procurando ter uma presença não apenas no que diz respeito à questão física, mas à questão de ações do Ministério. O Ministério é um Ministério que está sendo reconstruído. Até o ano retrasado não existia. Então a gente tem uma dupla missão. A primeira, reconstruí-lo. E a segunda, fazer com que a sociedade entenda o seu papel perante ela. A gente vê várias questões sendo tratadas e procura ao máximo fazê-las acontecer. Conseguimos, através agora do presidente Lula, no mês passado, lançar os espaços esportivos comunitários. Obras de 3 mil metros quadrados que já estão sendo rotina em 240 localidades no Brasil. Elas, a partir do mês que vem, serão empenhadas e, consequentemente, irão começar as suas execuções. E fora isso, a gente tem um projeto audacioso de ampliá-las para mais de 1.000 até o ano de 2025 e outras ações na base e em alto desempenho. Para quê? Para que a gente possa não apenas ter uma pátria do esporte no sonho, ter uma pátria no esporte na prática. É verdade. Aliás, esse ano, Paris, né, recebe os Jogos Olímpicos. Como é que o Brasil pode esperar, né, de desempenho nos Jogos Olímpicos? Como é que o Ministério dos Esportes tem observado esses atletas de alto rendimento para um ano tão importante? A gente conseguiu no ano passado bater o recorde do número de beneficiários do Bolsa Atleta. Hoje somos o maior programa de benefício ao esporte do mundo aqui no Brasil. E a gente tem não apenas o sonho, a gente acredita que o Brasil irá ter esse ano o seu melhor desempenho. No ano passado, no Pan-Americano, tanto no Pan como no Parapan, tivemos marcas históricas, tanto na quantidade de medalhas de ouro como na quantidade de medalhas total. E esse ano eu acredito que o Brasil vai superar todas as marcas. Vou só lhe dar um dado aqui que muitas das vezes poucas pessoas sabem. No Parapan, o Brasil foi o primeiro lugar. A quantidade de medalhas de ouro que o Brasil teve foi maior do que a do segundo, terceiro, quarto e quinto colocados juntos. Então o Brasil no esporte, no paradesporto, é uma potência mundial. E esse ano, que sem sombra de dúvida, vai ficar entre os três. Pode ter certeza. Aí, ministro dos Esportes. E governador, falando agora sobre o esporte no estado do Piauí. Essa é a sua segunda decisão de campeonato piauiense no Albertão, né? Esse equipamento público tão importante. Como é que o senhor observa a importância do estádio, dos estádios, do esporte profissional e amador também no nosso estado? Olha, uma boa notícia, Joel, Celivaldo, Didimo aqui, que já deve ter uns 60 anos aí de cobertura do esporte do Piauí. Nós iremos até o final do mês de maio abrir a consulta pública para o edital em junho da concessão para a iniciativa privada do estádio Albertão. Então esse grande equipamento público desde a década de 70, ele vai ser revitalizado e a proposta vai ser que o estádio esteja pronto e preparado para receber competições até internacionais, jogos de competições até no padrão da Conmebol. Então são investimentos vultosos, parte serão feitos pelo setor público, parte pelo setor privado, por isso que será uma PPP, para exatamente garantir a viabilidade econômico-financeira. Uma concessão pura, a nosso ver, não seria possível, por isso a PPP, em que parte dos recursos são bancados pelo poder público. Então a gente quer até o mês de agosto ter essa licitação concluída
para que os investimentos comecem a acontecer no final desse ano e já no campeonato piauiense do ano que vem a gente tenha os primeiros benefícios estruturais e mais do que estruturais na parte realmente da organização dos campeonatos, para a gente trazer jogos nacionais e até internacionais para esse grande patrimônio público que permanecerá o patrimônio do povo do Piauí, que é o nosso estádio Albertão. Quero agradecer ao senhor governador Rafael Fonteles, muito obrigado pela presença. Ministro André Fufuca, muito obrigado mesmo. Seja uma visita boa para o senhor aqui no estado do Piauí, que depois deve seguir para o Maranhão, seu estado natal. Vou voltar ao Maranhão, depois de amanhã a gente já vai para São Paulo. Mas agradecer o espaço, agradecer esse gesto de fraternidade que vocês sempre têm para conosco. O Piauí é um estado, irmão do Maranhão, e acima de tudo um estado que nós temos um carinho, uma gratidão muito grande. Então, muito obrigado pelo espaço e que vença o melhor, como disse o governador. Que vença o melhor. Obrigado, ministro. Obrigado, governador. Vamos para o intervalo. Daqui a pouco, segundo tempo de Altos e Parnaíba, decisão do Campeonato Piauiense na TV Cidade Verde. A boa imagem do Piauí. Mega negociação com fornecedores. Top 3 produtos mais vendidos da loja, com preços ainda mais baixos. São 4 bocas até 10 de R$ 62,90 sem juros. Lavadora 10 quilos até 10 de R$ 51,90 sem juros. Refrigerador 260 litros até 10 de R$ 259,90 sem juros. Preços mais baixos pra você levar agora. Baixou, levou Paraíba. Atenção inscritos no Concurso Nacional Unificado. A Secretaria de Educação do Piauí vai promover duas grandes revisões, focando nos conteúdos matemática, português, redação, realidade brasileira e noções de direito. Participe! Será nos dias 7 e 21 de abril, das 8 às 13 horas, no Atlantic City Club. Não perca esta oportunidade. O time de professores da SEDUC espera por você. Campeonato Piauiense de Futebol. Oferecimento: Armazém Paraíba. Orgulho de apoiar o esporte piauiense. Vamos juntos na torcida. Gelta, sua concessionária Fiat. Riverside Shopping, o seu lugar. Governo do Piauí. Aqui tem trabalho, aqui tem futuro. Estamos de volta com imagens do estádio Albertão, grande final do Campeonato Piauiense, Altos e Parnaíba. Vamos ver como foram os melhores momentos do primeiro tempo e até aqui 0-0. Aí Matheus, Juan, tenta a jogada de linha de fundo, chega a marcação ali do Chechel. É boa a jogada pelo lado esquerdo, tem a chance, olha o cruzamento, veio por baixo, a torcida pede pênalti, o árbitro marca escanteio, escanteio. Jardiel, da Rocha, capitando a sua primeira decisão. Aí Marcelinho, dois na marcação. Baltazar fica com ela. Acertado. Ali o jogador do Parnaíba. O árbitro já está expulsando, é vermelho. Cartão vermelho para Marcelinho. Fica com menos um, time de Altos, hein? O Ivan está lá em Goiás acompanhando a gente. É a jogada pelo lado esquerdo com o Adriel. Vai para cima da marcação do Luiz Guilherme. Boa jogada pelo lado esquerdo, levou na linha de fundo. Olha o cruzamento. Ricardo faz o corte. A bola vai pela linha de fundo. É escanteio, lance. É. Nuvens lá no... Ameaça de chuva. Vai ter chuva sim. Aí o cruzamento na área. Para cima dele a marcação do Luiz Guilherme. Ele tem do lado o Bismarck. Prefere ir para cima da marcação. Faz boa jogada. Bom corte. Cruzamento na área. Faz o corte, Leandro Amorim, nas mãos do goleiro Careca. Vai para a cobrança da falta. Careca no gol. A cobrança direto. A bola passa pela linha de fundo. É só tiro de meta. Aí você viu os melhores momentos
de 0 Altos, 0 Parnaíba, times em campo, Altos e Parnaíba já em campo. Didmo, o que é que se pode esperar? Tá chovendo no Albertão. O que é que se pode esperar de Altos e Parnaíba? Lembrando que Altos tem um jogador a menos no segundo tempo. E que o empate não dá o título a ninguém. É um segundo tempo, então, para definir a parada. Ou vence, ou então vai correr o risco de decidir nas cobranças de penalidades máximas. O primeiro tempo foi absolutamente igual, ninguém ameaçou seriamente o gol adversário. E o ponto de destaque foi a expulsão, lamentavelmente, de um jogador tão importante para o time de Altos, um dos melhores do campeonato piauiense, Marcelinho. Vamos ver aí como é que se comportam as duas equipes logo no comecinho deste segundo tempo. E aí, Elivaldo, Parnaíba, quem sabe, olha aí, vai autorizar o árbitro, começa o segundo tempo, começa o segundo tempo, Altos e Parnaíba na grande final do campeonato piauiense. E aí, Elivaldo, treinador do time Parnaíba pode colocar mais um homem no meio campo, para povoar o meio campo, quem sabe mais um atacante, o time está jogando com um a mais. A tendência é essa, é ocupar territorialmente o campo do Parnaíba, ter mais presença no campo de ataque do Altos, melhor dizendo, que teve um jogador a menos, expulso no primeiro tempo, e quem sabe aí tentar o gol e evitar a disputa nos pés. Muito bem, muito obrigado a todos vocês que estão acompanhando a nossa grande decisão. Grande abraço a todos, tem abraço até a região de Pedro II, Elivaldo Barbosa. Então, o deputado Wilson Brandão, que é de Pedro II, está lá passando o final de semana e manda aqui nossos cumprimentos, está acompanhando a nossa jornada, Joelson. Um grande abraço, obrigado pela audiência, o deputado Wilson Brandão. Obrigado a todos vocês que nos acompanham. Rinamar, Juraci e Sivaldo. Pessoal acompanhando, Maria de Jesus Oliveira em Brasília. Muito obrigado a vocês pela audiência. Deputado Wilson Brandão, que foi jogador do time infantil do Piauizão Vibrante, Piauizinho Vibrante daqueles tempos. E ele que é torcedor do Fluminense, né? Tricolor. Aí você vendo a falta cometida em cima do jogador do time do Altos. Tá caído aí o jogador, camisa número 7 da equipe de Altos, o Matheus. Tá sentindo, você vai rever o lance. Como veio, na verdade, ele veio ali por trás do Baltazar, acabou escorregando e sentindo ali o jogador do time de Altos. Está parado o jogo, mas já está recuperado, já está de volta o atleta da equipe de Altos. Aí o Parnaíba, Adriel pela esquerda, chove no estádio Albertão. Aí chega para proteger o Brian, faz a proteção, vem o Wesley em cima da marcação. Brian atropela o Wesley. A bola sai pela linha lateral em arremesso para ser cobrado para o time de Altos. O Adriel se desespera porque o árbitro apontou aí o arremesso para o Altos. Aí Juan tenta escorar de cabeça, mas a bola fica fácil com o Chechel. Boa jogada de Bismarck. Entrega a bola para Wesley. Na velocidade, Ricardo se antecipa. Ganha a frente e fica com ela. E entrega na direita com Luiz Guilherme. Mas olha como é perigoso, hein? Essa combinação Bismarck-Wesley no time do Parnaíba. Aí Chechel protege. Na direita com Flávio. Mais atrás a jogada com Ian. De novo Flávio pelo lado direito. Aí o cruzamento. Afasta o Leandro Amorim. Aí o passe mais atrás. O time do Parnaíba vai tentando construir jogada. Joga com um homem a mais. O Parnaíba, Marcelinho. Camisa número 8 de Altos, foi expulso aos 27 minutos do primeiro tempo. Aí Samuel, na direita com o Ian, ele tem espaço, carrega, tem ali na direita o Flávio, força a jogada, ali na ponta direita, é boa a jogada do time do Parnaíba, cruzamento na área, Careca, tranquilo, para fazer a defesa, o goleiro de Altos. Vai para a reposição o goleirão Careca, que fez boa campanha em 2024, um dos destaques dessa equipe do Altos. Aí a tentativa de reposição. Samuel subiu ali, os jogadores do Altos reclamam. E o Flávio Araújo vai para cima do Bandeira, porque disse que a bola foi tocada pelo jogador do Parnaíba, mas o Bandeira disse que não. Aí o Ian prende bola, faz o passe mais atrás com o Jailton. Aí Samuel para Adriel. O time do Altos vai observando, o jogador a menos faz muita... O jogador, né, Didmo? Faz muita falta no sistema de marcação. Ah, faz. E
quando o jogador é da qualidade técnica do Marcelinho, mas falta ainda. Agora você vê, o Parnaíba tem a posse da bola, o time do Alto está absolutamente inteiro na defesa. Aí, Adriel. Wesley, de novo com o Adriel, tenta a tabela. Tenta a jogada de linha de fundo, Adriel ganhou ali no corpo, o árbitro parou, marcou falta. Falta a favor do time do Altos. Campeonato piauiense na Cidade Verde. A boa imagem do Piauí. Armazém Paraíba, com orgulho sempre apoiando o esporte piauiense. Vamos juntos na torcida. São os primeiros minutos, 4 minutos, vamos chegando aí a 5 minutos. Do segundo tempo, 0 Altos, 0 Parnaíba. Se permanecer um empate, pênaltis no estádio Albertão. É Adriel. Afasta de qualquer maneira. O lateral esquerdo da equipe de Parnaíba coloca a bola pela linha lateral. Aí você vê a preocupação, porque a bola está molhada demais. O campo, né? Chove no estádio Albertão. Que por conta do sistema de drenagem, que funciona muito bem, você acaba não percebendo muito. Mas tá chovendo no Albertão. Aí o arremesso lateral. É boa a jogada. Tenta virada ali o Matheus. Fica na marcação. Bola com o Bismarck. Olha o espaço que tem o Bismarck para pensar e para agir. Aí o Wesley. Bem Leandro Amorim para fazer o corte. Samuel recupera a posse de bola. Faz a inversão pelo lado direito. Passou ali o Baltazar. Boa jogada com Wesley, ele erra o passe, Leandro Amorim se antecipa e fica com a bola. Aí Jonathan. Juan. Arthurzinho de novo com Juan. Aí o atacante do time do Altos. Tenta fazer a jogada individual. Faz a proteção. O zagueiro Ian do Parnaíba é arremesso para o time de Parnaíba. Aí Baltazar. Desarmado ali o Baltazar, não estava atento no lance. Quase desperdiça ali a posse de bola. Aí vem para a disputa. O jogador do time de Altos ali, o Samuel. Acaba caindo, o jogador do Parnaíba reclama com o auxiliar. Mas está marcada a falta. E é falta a favor do time de Altos, Dídimo de Castro. É, o auxiliar ali é o Mauro César Evangelista de Souza. A arbitragem marcou a falta. Não gostou, o lateral da equipe altoense, o jogador Arthurzinho, mas a falta vai ser cobrada para a equipe do Altos. Compartilhe a nossa transmissão, estamos ao vivo no YouTube, você pode nos acompanhar pelo cidadeverde.com, pelo CV Play. Muito obrigado a você que nos acompanha de norte a sul do estado do Piauí. No YouTube você pode compartilhar o nosso link nos grupos, para que cada vez mais a gente chegue longe levando a nossa transmissão. Olha a cobrança de falta, tem a chance o time do Altos, Leandro Amorim, briga por ela, faz a proteção por ali e afasta de qualquer maneira, Adriel. Aí Hudson tranquilo, faz o recuo para o Careca e vai ter alteração no time do Parnaíba. É Miquéias que está se aquecendo por ali, hein? Vai colocar um atacante o time do Parnaíba, Elivaldo. Aproveitar, tomar, tirar proveito do um homem a mais em campo, não é, Joelson? Então o Parnaíba, acho que o treinador no intervalo disse, olha, vocês não perceberam não que nós estamos com um a mais? Então vamos para cima, a estratégia é essa, o empate não dá o título para ninguém não, é para ganhar. Então acho que o Altos começou a cair a ficha, Joelson. Mando aqui um alô para os jornalistas Paulo Pincel e Salomão Sobrinho, que estão acompanhando a nossa transmissão. Muito legal, muito obrigado pela audiência. E olha só, Dídimo, porque está saindo o Honda para a entrada do Miquéias. E aí, eu faço aqui já uma observação. Honda não é um jogador decisivo suficiente para permanecer numa final, não, Lídimo? É, mas ele, me parece que ele ficou um pouco abatido depois que pegou o amarelo e a reclamação do técnico em cima dele. Ele subiu no jogo. Então agora vai entrar o Miquéias, que é o jogador que marcou 3 gols. É o artilheiro do time do Parnaíba, que está sempre entrando no segundo tempo. Aí Leandro Amorim faz o lançamento na direção de Matheus. Antes dele, o Ian. Sofre falta, falta marcada, falta a favor do time do Parnaíba. Campeonato piauiense na Cidade Verde. A boa imagem do Piauí. Só na Gelta Fiat você encontra as melhores ofertas e condições exclusivas para garantir um Fiat 0 quilômetro.
Aí Samuel vai conduzindo, 8 minutos do segundo tempo, 0 Parnaíba, 0 Altos. Decisão do campeonato piauiense. A tentativa de passe do Adriel, viu a interceptação. A sobra é do Parnaíba, Ixachel. Lançamento em profundidade na direção do Wesley, ele consegue de cabeça fazer um toque. A bola fica fácil para o Careca, ficou sentindo o Ricardo no lance. O zagueiro está aí, os dois jogadores caídos, houve um choque de cabeça. Jogo parado no estádio Albertão. Aí pertinho dos 10 minutos desse segundo tempo, vamos rever o lance. Olha só, o Wesley se antecipa, tem ali um toque leve de cabeça no Ricardo, que vamos lembrar, já está jogando hoje, porque o Arlan, o titular da posição, sofreu um choque de cabeças também no primeiro jogo da decisão. Elivaldo Barbosa. Os times parece que voltaram para o segundo tempo com essa ideia fixa, ou seja, vamos ter decidir a parada no tempo normal. Os dois times estão bem ofensivos, Parnaíba tentando se aproveitar da vantagem de ter um homem a mais em campo e Altos tentando aí nos contra-ataques. Eu acho que é essa a estratégia aí do Flávio Araújo, aproveitar nos contra-ataques a velocidade aí dos atacantes altoenses para quem sabe tentar o gol. Aí o lance de novo do Ricardo com o Wesley. Wesley, jogador do Parnaíba, toca ali na cabeça do Ricardo, zagueiro que cai primeiro aí, zagueiro do Altos. Tá sentindo, tá recebendo atendimento médico. Campeonato piauiense na Cidade Verde é na boa imagem do Piauí. Você busca estilo? A gente entrega variedades. Riverside Shopping. A gente se completa. Vamos ver como é que essa entrada do Miquéias vai mudar o jeito do Parnaíba jogar, né, Didi? É, nas vezes em que ele entrou no segundo tempo foi jogando pela ponta direita. Jogando exatamente pela direita e não como centroavante. Só vi uma vez na área como centroavante. Depois, nas duas seguintes, ele jogou na ponta direita e eu já vi que ele parece que vai seguir esse mesmo caminho na partida de hoje aqui no Albertão. E o torcedor do Altos fazendo a festa. Olha só que imagem bonita, né? Das famílias encarando a chuva para acompanhar o Altos no estádio Albertão. E o Flávio Araújo conversou ali baixinho com dois integrantes da sua comissão técnica. Daqui a pouco vamos trazer as informações com a Pâmela Maranhão. Aí o arremesso lateral cobrado. Aí tem um Altos oportunidade, afasta de qualquer maneira a defesa do Parnaíba. Olha a chance. Bismarck com Miquéias. Tem a chance no 2 contra 2. Miquéias acelera. Tenta a jogada. Corta para o meio. Leva para dentro. Vem por baixo a marcação para fazer o corte. Aí Samuel. Vai tentar daí. Samuel bateu direto. A bola passa à direita do gol de Careca. É só tiro de meta. Tiro de meta para o time de Altos cobrar. Campeonato piauiense na Cidade Verde. É na boa imagem do Piauí. Governo do Piauí, aqui tem trabalho, aqui tem futuro. Parnaíba já fez uma alteração, já colocou Miquéias em campo número 9 no lugar de Ronda número 7. O treinador Flávio Araújo ainda não mexeu, mas tem um jogador a menos, foi expulso o Marcelinho no primeiro tempo, aos 27 minutos. Altos jogando com menos um, difícil a vida do Altos na grande decisão. Joga em casa, mas joga com menos um. Aí o lançamento de Bismarck com Miquéias. De novo Miquéias. Vai para cima da marcação do Arthurzinho. Entrou na área, Miquéias tenta ali na disputa de corpo. Cai, o árbitro pede, marca falta. É falta a favor do Altos. É, o Parnaíba está buscando jogo com o Miquéias, né? Está buscando jogo. E ele está correspondendo. Está indo, está entrando na área. Agora cometeu a falta que o árbitro marcou bem. E o Bismarck carimbando a bola, hein, Livaldo Barroso? Exatamente, é o jogador que está criando ali no meio de campo, aproveitando a velocidade do Miquéias. 12 minutos do segundo tempo, 0-0 no estádio Albertão. Aí Careca fazendo a cobrança de falta, tentando colocar o Altos no ataque de qualquer maneira. Aí Jonathan faz a proteção, vem Baltazar para cima dele. Ele faz um recuo. E a bola de novo está com o goleiro Careca. Aí o domínio de Jonathan. Faz o passe de primeira. É boa jogada pelo lado esquerdo. Chegou. Tranquilo. Ali o Ian para fazer o corte. A bola saiu em arremesso lateral para o time de Altos. Muito obrigado a você que nos acompanha. Marcelo Barbosa, Eduardo Marinho,
acompanhando a gente no Pará. Um abraço a vocês que nos acompanham pelo YouTube. Aí vai para o arremesso lateral. Bola jogada na área. Ian sobe de cabeça. Sobra pelo lado esquerdo. Jogada de linha de fundo. Olha o cruzamento. Marcos Vinícius ficou com ela. Tem pressa o goleiro do Parnaíba. Já faz o toque ali com o Adriel. Faz boa jogada pelo lado esquerdo. Ficou ali na marcação do Luiz Guilherme. O Bismarck reclama, o Bismarck. Porque era opção. Aí o Altos com o Jonathan. Lançamento na direita. Chegou para afastar o Jailton. Aí o Wesley domina. Boa jogada do Wesley. De novo tentou o Wesley a boa jogada. Acabou sofrendo a falta. Falta batida ali rapidinho. Tá sentindo o Wesley. O árbitro mandou parar. Na cobrança de falta rápida ali, ó. Jogo parado, mas bonita a jogada do Wesley, hein, Elivaldo? Grande habilidade. Aquela jogada que enche de orgulho Olha a torcida. Só. Duas vezes. Seria um duplo lençol, né? É. Ah, Wesley seria titular no Cefap e na APCF, hein, Elivaldo? Com certeza. Seria o 10. Seria o 10. E não o 11 aí que ele tá jogando. É Elivaldo Barbosa, que participa dos campeonatos de futebol da APCF. Esse ano começa que ano, Elivaldo? Começa agora em maio. Começa em maio. Muito Os times bem. Já estão sendo divididos. Será a homenagem agora à Copa do Nordeste. Times nordestinos. Exatamente. Um abraço a todos da APCF, que acompanham também a nossa transmissão. É o Marquinho, que é um dos organizadores, que foi jogador aqui, goleiro do Alto Sport, River e outros times. É a tentativa de jogada pelo lado direito, afasta a defesa de qualquer maneira. Tenta o contra-ataque na jogada forçada ali com o Juan. Agora, pro Altos não adianta também esticar a bola o tempo todo, né, Didimo? Jogando com um a menos aí. É o que tá fazendo, né? Tá se livrando da bola. Tá tirando daqui, tira daqui. Bota pra lá. E isso não rende bem, não. Porque o melhor mesmo seria até o toque de bola, pra deixar o tempo passar. Essa bola esticada demais pode armar um contra-ataque do adversário. É escanteio pelo lado direito para o Parnaíba. Você vendo o Wesley levando a bola ali para fazer a cobrança. Aí, você vendo aí de trás do gol do goleiro Careca. Preocupação aí do goleiro. Com a cobrança de escanteio. Wesley pelo lado direito. 16 minutos do segundo tempo. 0 Alto, 0 Parnaíba. Vem bola na área. O cruzamento é forte. Adriel faz o passe no meio. Aí dominou o Jailton. Arrumou para Chechel, bateu de longe nas mãos do Careca. Tranquilo, goleiro Careca, para fazer a defesa. Campeonato Piauiense na Cidade Verde. É na boa imagem do Piauí. Aí Adriel. Bismarck. Tenta o lançamento na direita com Miqueias. Arthurzinho não domina. Miqueias recupera. Bismarck para Miqueias. Do lado esquerdo. Ele é sempre perigoso. Chega a marcação do Altos. Tenta rolar para trás, mas estava longe demais. Aí o Jonathan. Recupera a posse de bola. Domina. Juan. Faz o pivô. Entrega na direita com Luiz Guilherme. Aí a bola na frente com o Brian. Tenta carregar o time do Altos, que tem um jogador a menos. Boa jogada. Vem a marcação do Jailton. Na bola, limpo no lance. Para fazer o corte e recuperar a bola para o Parnaíba. Aí Adriel. Chegou ali o Lúcio Flávio. O juiz disse que não houve nada. Tem a chance o Altos. Tentou daí. O chute. A bola desvia. E fica nas mãos do goleiro Marcos Vinícius. E aos poucos a gente vai percebendo que os jogadores também vão começando a escorregar no gramado, Elivaldo. É verdade, já aconteceu ali, agora há pouco, na entrada da área da equipe do Parnaíba, um jogador do Altos que escorregou um pouco. E eu percebo aí que o técnico Flávio Araújo precisa mexer no time. Precisa mexer no time. Aos poucos, Parnaíba está tomando conta da partida. E olha, eu tenho um recado para você que nos acompanha. Quando tem atendimento médico, a melhor internet fibra de Parnaíba e região é com a Orla Telecom. Seja para curtir músicas, maratonar ou torcer pelo seu time favorito, a Orla Telecom tem os melhores planos a partir de R$ 89,90. Com opções já com a assinatura para você. E vem o Parnaíba, boa jogada, a bola passa pela linha de fundo, é só tiro de meta. O árbitro está apontando o escanteio.
Agora o certo. Só tiro de Joel. Parnaíba perdeu a grande oportunidade de marcar o gol. É, o Wesley poderia fazer o gol. Ele chutou de maneira precipitada. Bola saiu pela linha de fundo, tiro de meta para ser cobrado aí pelo goleiro Careca, aos 19 minutos do segundo tempo. Aí Samuel, boa jogada aí com o Chechel, na direita com o Baltazar, passou por ele ali o Flávio, é para ele. Aí Miqueias pelo lado direito, Wesley perde no meio, faz boa jogada o Miqueias, cruza a bola, rasteira nas mãos do goleiro Careca, que saiu ali para fazer a defesa. Careca está sendo um dos personagens desse jogo do time do Altos, apesar do volume de jogo do Parnaíba não ser tão alto quanto poderia. E a preocupação do Flávio Araújo, Didimir. É, o Careca é o goleiro de mais destaque do Campeonato Piauiense de Futebol. Teve uma atuação muito boa ao longo da competição. E o Flávio Araújo, ele outra vez chamou um membro ali da comissão técnica, olha, vai mexer o time. Ele está sentindo que o Parnaíba está subindo mais depois da entrada do Miqueias. Então o Flávio Araújo vai, vamos ver que tipo de alteração, já já a Pâmela informa. Joelson. Pâmela. É isso mesmo, né? As duas primeiras alterações na equipe do Altos, está recebendo aqui as instruções o camisa 13, Mylon, e também o camisa 21, Atirson. Um atacante e um lateral, o professor Flávio Araújo, que já tem demonstrado aqui à beira do gramado que está bem incomodado com essas subidas com facilidades do Parnaíba ali pelo lado direito. Mylon e Atirson, um atacante e um lateral, já estão conversando ali com o Flávio Araújo. Daqui a pouco eu quero as opiniões. Aí o Jonathan, pelo lado esquerdo. Vai para cima da marcação do Baltazar. Baltazar persegue ele por ali. Ele tenta proteger a bola. Se enrola, a bola sai em linha de fundo. É só tiro de meta. Um atacante e um lateral. Um time que está jogando com um a menos, Erivaldo. É verdade, Joelson. O importante é mexer no time. Dar uma oxigenada. O time é mais exigido com um a menos. Cansa bem mais. E aí o Alto já vem sentindo esse cansaço. Então a mexida é mais do que oportuna. O atacante para tentar aí reforçar os contra-ataques. Porque Parnaíba ataca mais que Alto nesse momento da partida. E o lateral talvez para fazer a cobertura com base, sobretudo nos ataques que o Parnaíba vem fazendo pelo lado esquerdo e pelo lado direito. Bom, já estamos vendo aí as alterações. Está saindo o Luiz Guilherme e agora a saída, me confirma, a Pâmela, é do Matheus, né, Pâmela? Isso mesmo, né? Matheus Tamaturgo, camisa 7, está deixando o campo nesse momento. Troca um atacante pelo outro e troca um lateral pelo outro. Sai um atacante, entra um atacante, sai um lateral, entra um lateral, Didimo. É, exatamente, jogador das mesmas posições, o Flávio Araújo muda o seu time apenas em nomes, em posição não. Aí o lançamento feito, a direção do ataque ficou fácil para a defesa do goleiro Careca, que parece não ter muita pressa, hein? Será que está apostando nos pênaltis do time do Altos? Lembrando que Altos e Parnaíba chegaram à final, passando nos pênaltis na semifinal. Empataram os seus jogos de semifinal, empataram o primeiro jogo da decisão. Estão vindo aí de uma sequência de empates, Altos e Parnaíba. Aí o arremesso lateral vai ser cobrado pelo Flávio. Chechel. Adriel. Tem espaço lateral. Faz o passe na frente com Wesley. Wesley vai para cima da marcação. Aí a primeira participação do zagueiro Mylon. Aí Samuel. Olha. Procura opções. Entrega a bola para o Chechel. Faz o passe na direita com o Baltazar. Aí a jogada na direita com Miqueias. Veio por baixo a marcação do Arthurzinho para colocar a bola pela linha de fundo. É novo escanteio para o time do Parnaíba. E o torcedor do Altos tem um a menos, mas a torcida vai junto. Aí a cobrança de escanteio pelo lado direito. Pode ser a chance do time do Parnaíba, que já perdeu uma grande oportunidade com o Wesley. Aí o escanteio para ser cobrado por Bismarck. Vem bola na área, saiu Careca, tira de soco. Sobra com o Arthurzinho. Tenta sair na velocidade o Arthurzinho. Vem marcação do Wesley, derrubado.
É falta e vem cartão. É amarelo pro Wesley, Didimo. É cartão amarelo. Ele agarrou o adversário para impedir um contra-ataque do Altos. O time altoense estava todo na defesa, rebateu a bola quando saiu no contra-ataque, aí o agarrão aconteceu. Cartão amarelo, mais um para o time do Parnaíba. Elivaldo, mas também era isso ou nada, né? É verdade, a lógica da partida por enquanto tem sido essa: Parnaíba com mais presença, atacando mais, e sobra para Altos, Joelson e Didi, uma alternativa do contra-ataque. A rapidez no ataque, por isso a mudança do Flávio Araújo nesse momento da partida, então, ou então apostar para os pênaltis daqui a pouco. E olha, está sendo atendido ali os jogadores de Altos e Parnaíba, aliás, o goleiro do Altos e o jogador do Altos, mas já está todo mundo bem para o reinício da partida. Jadiel da Rocha já está ali autorizando o recomeço da partida. É a grande final do Campeonato Piauiense. Olha a festa do torcedor do Parnaíba que comparece no estádio Albertão, festejando, acreditando no Parnaíba. Por enquanto 0-0, está indo para os pênaltis. Decisão do Campeonato Piauiense na Cidade Verde. Aí Wesley, compartilha a nossa transmissão, hein? Estamos no YouTube, compartilha o link para a gente chegar mais longe, deixa o seu like. Aí a jogada mais forte, a tripla jogada forte do camisa número 10, Brian. Acabou fazendo a falta e vai levar um cartão amarelo o jogador camisa número 10. Justo, Didi? É, exatamente. Ele cometeu a falta, ele foi no pé do adversário, que ia tomar a direção do meio do campo, para levar rapidamente o time paranaibano ao contra-ataque. Falta marcada, cartão amarelo aplicado. Quinto cartão amarelo marcado, aplicado nesse jogo, né? Muitos cartões, muitas faltas e um cartão vermelho, inclusive. Cartão vermelho para Marcelinho no primeiro tempo. Aí Samuel. Vem a marcação do Brian. Recupera o Brian. Briga por ela. Sofre falta. O árbitro cartão. Vai mostrar cartão? Não. Vai cartão. Mostrar sim. Cartão. Cartão para Samuel. Haja cartão, hein, Elivaldo? Haja cartão, haja cartão. Jadiel vai ter muito trabalho nesse segundo tempo nessa parte disciplinar. É o que a gente tem observado até agora. Em compensação, faz uma boa arbitragem, Elivaldo. Faz, faz. Tranquilo. Não tem absolutamente nenhum comprometimento no andar da partida. O trabalho do Jadiel Soares. Agora o Parnaíba com um jogador a mais em campo e em espaço de 2 minutos pegou 2 cartões amarelos. É, não tá aproveitando, né, a vantagem. Aí Juan tenta proteção, tenta o passe em profundidade, divide ali com o Flávio. O árbitro vê falta e marca falta a favor do Parnaíba. Falta em cima do Flávio, que tá aí se levantando, camisa número 2. Aí Flávio Araújo, aí a torcida vai para cima da arbitragem, né? Torcida do Altos. Aí você vendo o Flávio Araújo preocupado, treinador do time do Altos, que já fez 2 alterações, já colocou em campo o Mylon e o Atirson. Aí Wesley, Adriel, Hudson recupera a posse de bola e entrega a Brian. E Brian passa pela marcação, passa por 2, escorrega o Brian. Recupera o time do Parnaíba. E Adriel. Vem o Hudson por trás. Fica caído o Hudson sentindo o braço direito. Aí o toque na direita. Wesley. Tenta o passe com o Bismarck. Chega ali a marcação do Ricardo. Recupera a posse de bola. Tenta dali de longe a bola batida. Opa, careca. Deu um susto agora ali o careca. Tá caído ali. Vai ter atendimento médico ao jogador de Altos. E eu tenho um recado para você. A melhor internet fibra de Parnaíba e região é com a Orla Telecom. Seja para curtir músicas, maratonar ou torcer pelo seu time favorito, Orla Telecom tem os melhores planos a partir de R$ 89,90. Opções já com assinatura do Watch Brasil, Paramount, Max e canais de TV ao vivo. Ligue 0800 086 4000 e tenha uma conexão além do horizonte. Orla Telecom, conexão além do horizonte. Aí você vendo o Adriel e o Leandro Amorim discutindo. Tem discussão, cartão amarelo pro Arnaldo Lira. Joelson. O treinador do Parnaíba pega cartão, Herbert. É porque o Hudson do Altos estava caído no campo e o Arnaldo Lira disse que ele estava demorando muito para se levantar, já poderia ter se levantado e atrapalhando, no, claro, né, o ataque e a evolução do Parnaíba. E aí começou o bate-boca, o árbitro chegou junto ali e amarelou para o técnico do Tubarão.
É, você vendo ali, ó, tava caindo ali o Hudson. E o Arnaldo Lira foi ali pra cima, encheu os ouvidos do jogador do Altos. Acabou levando o cartão amarelo, como você viu aí. E Joelson? Na comentário do Everson. Pois não, Everson. Olha, agora há pouco, o Arnaldo Lira estava comentando, ao contrário do jogo lá de Parnaíba, que terminou 1-1, ele disse que o Bismarck não está no jogo. Ele pede para que o Bismarck acorde na partida. Bismarck não está no jogo é a observação de Arnaldo Lira, Elivaldo. É verdade, ele tem essa reclamação, mas o jogo está muito truncado ali no meio de campo. Bismarck fez algumas jogadas, olha, está com a bola inclusive. Olha aí o Bismarck, bom passe para o Wesley. Vem ali o Hudson, faz a marcação, recupera a posse de bola. Despacha de qualquer maneira, faz o domínio ali. O Brian, mas o Adriel é esperto, fica com ela. Bismarck tentou devolver para o Adriel. Adriel é parado com falta. Falta a favor do Parnaíba. Não, o árbitro disse que não. Mandou seguir o árbitro. Aí o Jailton. Marcos Vinícius. Passe na direita. Com o Flávio. Aí o Ian. Encontra o Samuel. Olha o espaço que tem o Parnaíba, hein? É o meio campo do alto. Olha, desapareceu. Desapareceu o meu campo de altos no jogo. Parnaíba cresce em campo, porém não tem capacidade até agora, não mostrou de penetração na área. Aí a bola na direita. Flávio. Miqueias. Fica na marcação ali o Miqueias. Chechel. Bismarck. E aí é complicado, não tem ninguém no Parnaíba. Olha a tentativa de longe, a bola desvia. Careca, para dividida nos pés de Wesley, para ficar com ela. Estranha a ausência de homens de área do Parnaíba, hein, Didi? Chute de longa distância. Lá, a distância danada para fazer o gol no Careca é difícil, tem que tocar mais a bola, né? Buscar uma penetração na área, criar a situação de gol. 31 minutos do segundo tempo, 0 alto, 0 Parnaíba. Vai dando pênaltis, Galbertão. Aí, o Ian fez o corte, a bola saiu em arremesso lateral. Lateral para ser cobrado ali pelo time de Altos. 0 a 0, é a final do Campeonato Piauiense 2024. O empate leva a partida para os pênaltis. Aí Mailon, vai para o arremesso lateral, o jogador do Altos, bola na área, afasta de cabeça a defesa, é escanteio para o time de Altos, escanteio pelo lado direito. Comissão técnica do Altos pede para a torcida se levantar, aí beija a bola o Mailon, lateral direito o Mailon, antes da cobrança do escanteio, aí a imagem de dentro da área. O árbitro conversa ali com os jogadores de defesa. Agora o auxiliar autoriza a cobrança com o Mailon. Vem bola na área. Caiu o jogador. Pede pênalti os jogadores do time do Altos. O árbitro diz que não houve nada. Aí o Mailon cobra um toque de mão do Adriel. Recupera a posse de bola. Aí Samuel faz o lançamento para Bismarck. De primeira para Wesley. Ele domina. Bismarck tem na direita o Miqueias. Chega a marcação do Mailon. O árbitro diz que não houve nada. Tenta a jogada pelo lado direito agora. Aí o Brian, se enrola o Brian. Bateu o cansaço nele. Bateu o cansaço, Anibal? Creio que sim. Tá na hora de mais mudanças no alto. Aí o Brian, rapaz, teve dificuldade de dominar. O Elivaldo já vacinou aqui. Bateu o cansaço. Jogando com um jogador a menos. 30 minutos do segundo tempo já. 32 do segundo. Um a menos é sempre mais difícil. Aí na direita o Parnaíba, Flávio. Tentou o passe no meio. Entregou a bola para o Hudson. Tentou o lançamento na esquerda. Força demais. A jogada ali para o Atirson. Faz a proteção o Ian. Aí Chechel. Vai tentar de novo construir jogada de ataque o time do Parnaíba. Aí Bismarck. Bismarck jogando com muita facilidade. Muito solto. Aí Chechel. Passou no meio de dois. Tentou o passe para o Miqueias, mas erra o passe. A bola fica fácil para o Mailon cortar. De novo com o Chechel. Recupera Brian.
Chechel protege. Bola sai em arremesso lateral, lateral para o Bahia. O Braia cai no chão, Elivaldo, olha aí. É verdade, esse atirou no chão, realmente está no momento da partida, eu diria até assim, crucial do ponto de vista físico. Para qualquer jogador, esse é o momento que exige muito da parte física. Flávio Araújo, já percebo ali, ele já conversa com a comissão técnica, eu acho que já já vem mudança no time do Altos. Joelson. Pois não, Pâmela. Só em relação a esse assunto, né? O Brian, caso ele saia, né, não tem opção de meia de criação de origem dentro, entre os reservas. O que, que o professor Flávio teria que fazer? Colocar o Jonathan mais para o meio e reforçar usando um volante. Lucas Gomes normalmente acaba fazendo essa função e entrando no decorrer das partidas do lado do Jacaré. É o único meia de criação, portanto, segundo a informação da Pâmela. E vem o Parnaíba. Aí Miqueias. Miqueias aqui pelo lado esquerdo agora. Camisa número 9. Vai para cima da marcação. Entra na área. Atrás com o Bismarck. Mais atrás com o Baltazar. Bateu dali. Soltou Careca. Cai para fazer a defesa. Joels. A sobra seria perigosa ali nos pés do Bismarck. O Careca em dois tempos faz a defesa. A bola num gramado molhado. Ele segurou ali na segunda, porque na primeira só amorteceu. Pâmela Maranhão. Vem aí a mudança, né? Tão citada por Elivaldo Barbosa, vai entrar Valber Júnior, camisa 20. Ele que é um atacante de ponta de ofício, mas ele já jogou de meia aqui na equipe do Altos. Vamos ver como é que vai ficar a configuração. Se o Jonathan vai assumir a função e o Valber vai para ponta ou vice-versa. Valber, o atacante, vai entrar aí, né? Vamos ver o que, é que vai acontecer nessas mudanças. A Tisson já entrou, mas pouco apareceu no time do Altos. Aí a jogada pelo lado direito. Flávio tenta de calcanhar para Bismarck. Bola acaba saindo pela linha de fundo. Apenas tiro de meta. Joelson. Para ser cobrado pelo goleiro Careca. Herbert. Olha, pelo visto, o zagueiro Emílio, que está no banco de reservas, não vai ter a oportunidade de entrar. Ele está ainda sem condições físicas. Tanto que o pessoal que está aquecendo ali, ó. É, tem cinco jogadores e o Emílio está aqui no banco. Ele virou, sabe o que é, Joelson? Uma espécie de auxiliar técnico do Arnaldo Lira. A todo momento o Arnaldo aponta para ele, ele vem até ele e ficam conversando os dois, confabulando, viu? Pâmela, as alterações vão acontecer, né? É isso mesmo, ó. Tá saindo agora o camisa 10, Brian, inclusive tá saindo de maca, né? O Brian tá precisando aí de uma ajuda, muito desgastado o meio-campo da equipe do Altos, e tá entrando o camisa 20, Valber Júnior, né? Vai entrar, tá aqui à beira do gramado esperando a saída do Brian. Valber é um atacante, ele volta no lugar de Brian, que é o meio-campo, tá aí saindo de maca, ele volta. É, sem condições físicas, né? Sabemos que a Pâmela nos informou bem que ele não tem opção para fazer o que ele faz no jogo, a função dele, mas ele não tem condição. Então o Flávio Araújo tem que modificar a maneira do time jogar com o que ele tem de material humano. Por isso, a substituição mais do que na hora. Didmo, até aqui 0-0, Parnaíba e Altos. É, e o Brian parece que estava muito cansado. Houve a falta aqui na linha média da equipe do Parnaíba, ele caiu, ficou esparramado no gramado, parece que estava tomando um fôlego, e lá na frente ele caiu, saiu de maca, eu não vi nada que justificasse ele sair de maca. Compartilhe a nossa transmissão no YouTube, compartilhe. Muito obrigado a todos vocês que estão, a nossa audiência reforçadíssima no YouTube nessa grande decisão, viu? Compartilhe o nosso link, deixa o like também, tá? Muito importante deixar o seu like para que a gente possa chegar cada vez mais longe com a decisão do Campeonato Piauiense de Futebol na Cidade Verde, na boa imagem do Piauí. Aí Bismarck. Lançamento na direita com Wesley. Passe no meio, Bismarck. Tem espaço, bateu daí. Bismarck, Careca, toca nela e bota pela linha de fundo. Faz grande defesa o goleiro do Altos. Na batida de Bismarck de perna direita, ele tinha a oportunidade. Tava tudo aberto para ele. Ele não perdeu a chance e meteu dali. Mas o Careca estava atento, você vai rever o lance. Bismarck de perna direita, Careca tocou com a ponta dos dedos para colocar pela linha de fundo em escanteio. Elivaldo, Bismarck é o Bismarck, Elivaldo. É Bismarck, ele pode estar sumidão às vezes no campo, mas ele faz a diferença. É um jogador que bate bem na bola, sabe fazer lançamento, então aparecendo a oportunidade, essa foi uma das melhores. E por pouco, o Parnaíba não marca.
mais uma grande oportunidade para o Parnaíba. Dídimo de Castro, por enquanto 0-0. Placar que vai levando para os pênaltis. Tem cobrança de escanteio pelo lado esquerdo. Vem bola na área. A bola é rasteira. Toca a defesa. Se atrapalha ali o Juan. E a bola sai pela linha de fundo. É novo escanteio para o Parnaíba. De novo o Bismarck. Vai para a cobrança. Nessas horas, 39 minutos do segundo tempo, 0-0. É que começa a fazer falta aquele pênalti que o Rona perdeu. Olha o cruzamento. Sai Careca. Se atrapalha ali com a defesa. Sobra para Atisson. Adriel recupera. Chechel. O árbitro está parando o jogo porque tem jogador caído na cobrança de escanteio. Dois jogadores do alto se tromparam por ali. Estão caídos os dois. Didi de Castro. Bem, e o Bismarck, depois da reclamação do técnico Arnaldo Lira, ele melhorou o trabalho dele. Tecnicamente, é um jogador que já foi destacado aqui muito na transmissão e passou, então, a se movimentar mais. E ele sabe muito bem distribuir o jogo. Tem um bom passe. Pode ser que ele resolva isso aí para o Parnaíba, porque a defesa altoense está trancada lá, garantindo 0-0. Aí o Bismarck, no detalhe, camisa número 10 do time de Parnaíba. Vai ser retomada a partida, jogadores já recuperados. Você está vendo aí o time do Altos, que parece, Elivaldo, que está querendo segurar esse jogo no 0-0. Hein? É, eu acho que o Altos já... A orientação já foi essa. Ó, segura o jogo, fecha a marcação e vamos para os pênaltis. Parnaíba tenta o gol. Aí você vendo a disputa de bola ali, os jogadores se desentendem, Miquel empurra o Hudson. O árbitro ignora. A cera no Altos é visível. É. E o time do Parnaíba, Dídimo, vai perdendo a chance de fazer um gol com um homem a mais. Já desde os 27 do primeiro tempo, né? É um tempo muito grande para o Parnaíba não aproveitar. E até agora não se aproveitou. Erra passes fáceis, chuta de longe quando poderia tentar a penetração na área. E ainda corre o risco de um contra-ataque do Altos. Aí a tentativa de contra-ataque, o Atirson desperdiça a posse de bola, mas o árbitro aponta ali a falta em cima do Arthurzinho. Joelson. Pamela. Essa possível estratégia do Altos, né? O Altos que tem um retrospecto muito positivo em cobranças de pênaltis na temporada. Começou o ano eliminando a equipe do Santa Cruz, naquelas mais de 20 cobranças de pênaltis lá no estádio Lindolfo Monteiro, e chegou até a final eliminando o Oeirense também em grande quantidade de cobranças. É um time que tem um psicológico muito bom para esses momentos. 41 minutos do segundo tempo, 0 Altos, 0 Parnaíba. Final do Campeonato Piauiense de Futebol. 0-0, leva a partida para os pênaltis. Aí Jonathan faz o levantamento. O toque de cabeça de Leandro Amorim. A bola vai saindo pela linha de fundo. É só tiro de meta para o goleiro Marcos Vinícius. Só tiro de meta já cobrado pelo goleiro do Parnaíba. Aí Samuel tentou o passe. Mailon recupera. Vem o time do Altos. É boa jogada. Ficou caído ali o Ian. Na dividida com o Juan. E o árbitro está marcando a falta e vem cartão amarelo para o atacante, o camisa número 9 do time de Altos. E aqui, nas minhas contas, já são 8 cartões amarelos distribuídos e um cartão vermelho. É isso, são 5, né, para jogadores do Parnaíba, 2 para jogadores do Altos e o técnico do Parnaíba. É, mais o vermelho do Marcelinho. Altos. O jogador já foi expulso. E estamos caminhando para o 6º empate, é isso mesmo? As semifinais nós não tivemos nenhuma vitória. Nenhuma. A primeira da decisão foi empate, mais um empate agora na segunda da decisão do título. Joelson. Pamela. Flávio Araújo que vai dar mais um gás ofensivo, tá? Vai colocar em campo camisa 19, Digão, que inclusive já tá aqui sendo ovacionado pela torcida do Altos, e também o atacante Adriano Napão. Adriano Napão e Digão, atacantes, vão entrar no time do Altos. Flávio Araújo está acreditando mesmo com um homem a menos, hein? Daqui a pouco vamos ver como é que vão ser essas alterações. E o Parnaíba com um homem a mais vai tendo dificuldade de furar a defesa do Altos. A Wesley, briga ali com o Atirson.
Recupera a posse de bola, Flávio para o Parnaíba. Chechel com Samuel. Chechel vai trocando passos, o Parnaíba tentando espaços na defesa do Altos. Aí Adriel. Samuel. De novo aí com o capitão Chechel, que faz o lançamento para Wesley. Posição é legal. Marcação do Arthurzinho. Ian. Aí Samuel. Lançamento na esquerda com o Adriel. Vem para cima dele a marcação. Ele faz o passe mais atrás. Com o Samuel. Aí Baltazar. Para Adriel. Cruzamento. Está marcado o impedimento ali do Adriel. Impedimento do ataque de Paraíba. Elivaldo Barbosa, duas alterações, dois atacantes. Com um homem a menos, Flávio Araújo acredita, Elivaldo. É o tudo ou nada para a estratégia de Flávio Araújo, Joelson, que é a estratégia do contra-ataque. Jogadores descansados, perceba ali o número 21 já se posicionando no campo de ataque de Altos. Então é a estratégia final da partida de apertar o meio de campo, apertar a marcação e sair rapidamente no contra-ataque. Dídimo de Castro, Flávio Araújo não quer saber quantos homens tem, quer saber quanto está o placar e vai tentar buscar, hein? É, o tempo é curto para tentar, ou ele está botando uma esperança de gol nesse finalzinho, ou está botando gente descansada para bater pênalti. Tem isso também, viu, Dídimo? É boa observação, então, Dídimo. Joelson. Aí vem o time do Paraíba, Baltazar faz a proteção. Jogadores do Altos entraram com gás ali. Jogadores saíram do banco de reservas. Herbert Henrique com informação, Herbert. 5 minutos de acréscimos. 5 minutos de acréscimos, vamos até 50. Aí Miqueias. Tem a chance, Miqueias. Tentou daí, de longe demais. A bola desvia na defesa. Vai tentar construir o contra-ataque o time do Altos. Obrigado a você pela nossa audiência no YouTube. Compartilhe a nossa transmissão. Deixe o seu like. Estamos ao vivo no nosso canal no YouTube. Muito obrigado pela sua audiência. Muito obrigado a você também que está comentando no nosso chat. Aí você vendo o jogo já parado. Joelson. Falta a favor do Altos. Pâmela. Só para confirmar as saídas aí do atacante Juan Patrick, do lado do Altos, e também do camisa 11, o Jonathan, meio campista, saíram aí de campo para as duas últimas entradas. É, já estão em campo o Digão e Napão. Aí a bola na área, levantada. Marcos Vinícius sai para fazer a defesa. Aí a tentativa de contra-ataque do time do Parnaíba. Tentou a jogada ali com o Bismarck. Bismarck fica reclamando. O time do Altos desperdiça a posse de bola. Enquanto está caído aí o Wesley, sentindo o rosto. O lado direito, o lado esquerdo do rosto, né? O Wesley está aí sentindo. Está pedindo atendimento médico, jogador do Parnaíba. 0-0. Vamos caminhando para os pênaltis no estádio Albertão. Aí o Wesley já vai se levantando. 47 minutos. 3. Será que vamos ter pênalti, Didi? 3 minutinhos aí pra gente ter uma vitória finalmente do Parnaíba e do Altos no campeonato e a conquista do título, né? Mas o tempo é curto, hein? Vem pênalti por aí. Será isso mesmo, torcedor? E aí, Elivaldo? Tudo indica, Joel. Tudo está apontando para a decisão em pênaltis. Menos de 3 minutos para a final da partida, mas enquanto tem bola rolando, tem possibilidade de gol. Aí Wesley com Bismarck, faz a inversão no lado esquerdo com Adriel. Time do Parnaíba com um homem a mais desde os 27 minutos do primeiro tempo. Aí Adriel. Tenta a jogada ali com Wesley. Chega a marcação, cai Wesley, pede falta, o árbitro diz que não. Seguro aí o Jailton para ficar com ela. Samuel. Bismarck. Lançamento na esquerda com Adriel. Sobe de cabeça. A marcação para fazer o corte. Samuel. Bismarck. Você vê como o gramado está escorregadio. Embora não forme posses, mas está um pouco escorregadio ali para os jogadores de Parnaíba e Altos. Aí Baltazar. Cruzamento na área. Sobe de cabeça ali o Ricardo para cortar. Aí Samuel. Olha o Ian, o zagueiro, onde é que vem brigar. Passa na direita com o Baltazar. Ele levanta na área. Vamos ver quem é que sobe. Bismarck tem a chance, tira de qualquer maneira. Ali o Mairon fica na bronca.
O Ricardo Careca também reclama com a defesa, porque era mais um lance perigoso para o Parnaíba, que agora tem um escanteio pelo lado esquerdo aos 48 minutos do segundo tempo da grande final do Campeonato Piauiense. Aí Bismarck ajeita a bola, porque sabe que essa pode ser uma das últimas oportunidades do Parnaíba de fazer um gol. Aí o cruzamento na área, corta de cabeça, Adriel devolve com Bismarck. Cruzamento na área, é perigosa, Careca cortou, Wesley no rebote, abriu, bateu, Careca, olha a sobra, tem a chance, Careca fica com ela. Pra festa do torcedor do Alto, que comemora como se fosse um gol, você vê nas imagens. Brilhante. Careca quer entregar a bola pro árbitro, entrega pênalti. Mesmo. E temos pênaltis na decisão. O torcedor do Altos comemora, porque jogando com um homem a menos, esse empate tem sabor de vitória para os jogadores do Altos, Didmo. Essa é a impressão que eu tenho, hein? E é isso aí mesmo. O time altoense terminou o jogo acuado na defesa para garantir este empate 0-0. E o goleiro Careca, agora, no finalzinho da partida, faz duas defesas formidáveis, garantindo o placar de 0-0 e reafirmando a condição dele de um dos destaques do Campeonato Piauiense, ele na qualidade de goleiro da equipe altoense. Parnaíba, então, não conseguiu aproveitar a superioridade numérica, 11 contra 10, desde os 27 minutos de jogo do primeiro tempo. Foi um tempo danado que o Parnaíba teve, com um a mais no gramado, mas não deu para vencer. O Altos teve o mérito de se defender da maneira que dava e segurou então o 0-0. Joelson. Herbert. Tô aqui com o técnico Arnaldo Lira. Arnaldo, o que você pôde fazer no tempo regulamentar, você fez, né? E aí, agora vai para essa situação que é chata, mas é o jeito, né? É o jeito, né? Mas aí você viu que nosso time não teve problema de... Jogou bola, entendeu? Pressionamos mais. Eu acho que a gente merecia uma melhor sorte até no jogo. E agora? Você vai conversar com o pessoal? Já tem em mente quem vai cobrar? Não, já tem em mente. A gente treinou para isso. Treinou? Já treinou para isso. E a gente espera que a gente possa concluir. Bem. Tá aí. Arnaldo Lira, os atletas do Parnaíba sentados aqui no gramado. E ele agora vai conversar com os atletas, naturalmente, que vão bater as cobranças, né, Joelson? É, vamos ver agora quem que vai para as cobranças, aí os jogadores se preparando. E aí, Elivaldo Barbosa, você já participou de cobranças de pênaltis, tanto pelas categorias de base do Flamengo, do Piauí, quando ele jogava, quanto pelas decisões lá. E lá na ABB também. Na ABB, na ABB. Exatamente, não é bom não, a gente prefere ganhar no tempo normal, não é? Mas já que vai para os pênaltis, é planejar. O Didmo salientou muito bem aí no finalzinho as substituições feitas pelo Flávio Araújo e Joelson, exatamente de colocar jogadores descansados. Eu acredito que eles vão para a batida dos pênaltis. E agora é ver quem tira proveito. Chamam até de loteria, eu não acho tanta loteria assim não. Tem que ter realmente o emocional, mas acima de tudo o preparo para bater bem e tirar do goleiro e fazer o gol. E o goleiro cabe sair de herói aí, defendendo os pênaltis e levando a taça. Joelson. Pamela. Oh, nesse momento o professor Flávio Araújo conversando muito com o auxiliar dele, o Renan, que estão aqui decidindo, né, quem são os atletas que vão começar essas batidas. Vale lembrar que a equipe do Altos acabou mexendo bastante no time no decorrer da partida, aí nos 90 minutos normal, e com isso perdeu alguns batedores importantes, como é o caso do Juan, o Matheus Tamaturgo. Mas em compensação, o diferencial desse Altos nas cobranças de pênaltis na temporada 24 tem sido o goleiro Careca. Quem também está aqui falando, inclusive, com o Careca nesse momento é o presidente Vartan Lacerda, está aqui com o rosto bem apreensivo e falou inclusive isso: nós já ganhamos duas decisões de pênaltis na temporada, vamos agora ganhar a terceira. É, confiança, Joelson. Lado a lado, porque teremos pênaltis no estádio Albertão. A grande final do Campeonato Piauiense de Futebol será definida nos pênaltis. Altos ou Parnaíba, você que nos acompanha pela internet, fica ligado em qualquer lugar do Brasil, você ligado com a gente no YouTube, compartilha o nosso link, você que nos acompanha pela Cidade Verde, fique atento, porque vamos ter as emocionantes cobranças de pênaltis no Albertão. Herbert. Ok,
Quem chegou agora aqui foi o presidente do Parnaíba, Aureliano Barros, ofegante, porque ele estava lá em cima com a esposa. Veio dar força também para os jogadores. Joelson, uma telespectadora muito especial hoje, assistindo a transmissão da TV Cidade Verde, lá em Fortaleza, viu? É a Patrícia Lira. Ela é a esposa do técnico Arnaldo Lira. Hoje pela manhã ele me pediu o link da transmissão, passei para ele, ele passou para ela e ele disse: Herbert, ela não entende nada de futebol, ela não gosta de futebol, mas hoje ela vai acompanhar. Está casada com ele há 25 anos e tem 3 filhos. E olha, a imagem mostra o presidente do Altos, Barton Lacerda, ali junto com os jogadores, Elivão. Eita, aí a responsabilidade é grande, né? Se ele pudesse, ele mesmo batia o pênalti, né? É, também ali o presidente do Parnaíba, a gente já pode ver. Olha aí, Barton Lacerda no detalhe. Barton Lacerda ali orientando. Deputado estadual, Barton Lacerda, orientando aí o seu time, acalmando e torcendo, né? Para que Altos possa ultrapassar o Parnaíba nessa decisão de pênaltis. Isso dá uma ideia da pressão que é uma decisão por pênalti, Didimo de Castro. Não é brincadeira, né? É fazer tipo Zagallo. Segura na cabeça, não é? Balança. É com e você, de vamos é com ganhar, você vai defender, Taparel. Então, é tentar, não é? Tentar transmitir essa confiança para o jogador. Cada um faz isso, né? Mas no final, só um vai ganhar essa taça, que é um título de campeão, mais ou para o Parnaíba ou para o Altos, e é também a certeza de Copa do Nordeste no ano que vem. Aí você vendo jogadores do Altos. Enquanto isso, está sendo montado o palco da festa, né? Já pode montar o palco. Essa parte do campo não vai mais ser usada, né? Quem vai precisar dela, né, Leivaldo Barbosa? É só as cobranças dos pênaltis. E aí a possibilidade de festa, ou de Parnaíba ou de Altos. Aí a corrente dos jogadores do Altos. A arquibancada aqui no setor das tribunas e cabines de imprensa, essa arquibancada ficou quase cheia, né? Pouquíssimos espaços aqui do lado direito da cabine da TV Cidade Verde. E lá do lado da torcida parnaibana, mais espaços, porém, precisamos dizer que o espaço lá é muito maior do que esse daqui. Então eu quero cumprimentar aos torcedores de Altos e do Parnaíba que vieram a Teresina, trouxeram a sua alegria, a sua contribuição para a grandeza da decisão do campeonato. Verdade, parnaibanos que saíram lá de Parnaíba para acompanhar o jogo no estádio Albertão. Você vendo as imagens do torcedor de Altos, que está aqui mais nesse lado, né, na parte de baixo do seu vídeo, torcedor do Altos. E o lado de lá, na parte de cima do seu vídeo, foi dedicado aí, ó, torcedor do Parnaíba, lá na arquibancada do Placar. Essa arquibancada que é historicamente dividida, né, meio a meio aí para as torcidas de River e Flamengo, né, quando o clássico rivengo acontece no Albertão. Aí está ocupada pelo Parnaíba. Torcedor que nos acompanha, você que nos assiste, é a grande final do Campeonato Piauiense. Decisão nos pênaltis. Quem fica com o título? Altos ou Parnaíba? Parnaíba passou pelo River aqui mesmo no Albertão na cobrança de pênaltis. O Altos bateu o Oeirense também nas cobranças de pênaltis, jogando em Oeiras, fora de casa. E agora os dois times chegam à decisão. Quem vai ser o herói? O goleiro Marcos Vinícius, jovem goleiro, reserva do Parnaíba, que agora é titular em função da ausência de Vitor, ou o experiente Careca, goleiro do Altos? Vale a sua torcida, vale o seu palpite. Você que está acompanhando a gente pelo YouTube, compartilhe a nossa transmissão. Deixa o seu like para que a gente chegue cada vez mais longe e mostre as emoções dessa grande final, Herbert. Olha, pelo lado do Parnaíba, vão bater Bismarck, ele vai ser o primeiro. Ele me disse aqui, Herbert, eu vou ser o primeiro. Bismarck, Chechel, Jailton, Flávio e a dúvida aqui do Arnaldo Lira. Eles vão decidir na hora lá. Baltazar ou Samuel? Olha aí, hein? Bismarck abre as cobranças pelo Parnaíba. Já vai se dirigindo ali para a marca do pênalti, o Bismarck, que diz pro Herbert: eu vou abrir a cobrança. E nem se posicionaram no centro do gramado os jogadores do Parnaíba, nem vão, pelo que eu estou vendo. Ah, não, estão lá já posicionados, ali com os jogadores de Altos. E o Bismarck já está lá para fazer a cobrança.
Aí você vendo essa imagem exclusiva da Cidade Verde, de dentro do gramado, da cobrança de pênalti. Cobrança de pênalti de videogame, Nivaldo Barbano. É verdade, Joelson. O torcedor costuma dizer o seguinte: eu adoro ver uma decisão em pênalti, desde que seja com o time dos outros. Porque torcedor do Alto Parnaíba aí estão apertados. Tem aqueles camaradas que dizem, brincando, obviamente, não no nosso caso, claro, Nivaldo, assim, que disputa de pênaltis é igual festa de casamento. É bom quando você não é o principal. É convidado. Mas não no nosso caso, somos brincadeira. Obviamente não. Aqui nós três, ali, todos muito felizes na condição que temos, Dínimo de Castro. Deu tudo certo. Dadá, Tiziane e a dona Regina. Tá aí. Vamos para a cobrança. Bismarck vai abrir as cobranças, vai bater para o Parnaíba. Torcedor do Altos vai, é torcedor do Parnaíba, empurra. Vamos à primeira cobrança com o Bismarck. Autorizado o Bismarck. Partiu para a bola o camisa número 10. Bateu. Paraíba, Bismarck, número 10. Abre o placar, bateu bem, Elivaldo Barbosa. Muito bem, era um pênalti previsível do ponto de vista de marcar o gol. Bismarck é realmente um jogador que bate muito bem na bola. Vai agora para a cobrança, o Altos. Responsabilidade nos pés de Napão. Goleiro Marcos Vinícius no centro do gol. O árbitro Jardiel já confere tudo por ali. Napão vai para a bola. O torcedor vibra ali porque um guarda-chuva invadiu o gramado. Tá ali, ó. Jogadores fazem aquela corrente. Autorizado Napão. Concentrado. Partiu para a bola. De perna direita. Bateu. De categoria do Napão, hein? Paradinha, goleiro caído, bola rolada, ele volta. Eu que tenho coragem, hein? Muita ousadia, viu? Pênalti pra mim tem que ser forte e alto. Napão, Dídimo de Castro, categoria do Napão. Bateu muito bem na bola. É, às vezes dá certo, às vezes não dá, né? Mas semana passada um jogador do Internacional foi fazer uma jogadinha dessa, né? Cavadinha, perdeu. Pegou fácil, né, Adir? A torcida não quer nem ver mais esse jogador. Vai para a cobrança, Chechel. Pressão do torcedor do Altos. E a força do torcedor paraibano aí para o Chechel. Careca no centro do gol. Tá 1-1. Decisão do campeonato piauiense de futebol. Chechel parou. Partiu para a bola. Bateu para fora! Chechel desperdiça! Festa do torcedor do Altos! Preocupação do torcedor paraibano, porque o Chechel mandou pra fora! Duas cobranças do Parnaíba, um gol até aqui. E é o Ricardo quem vai agora, o zagueiro Ricardo. Quem vai cobrar para o Altos? Pegou muito embaixo da bola, né? Bateu mal, pegou embaixo, né, o Chechel, Olivaldo Barbosa. E aí não tem jeito, a bola passa por cima do travessão. E vai embora. Quando vai dentro, goleiro não tem como defender. Bola alta, né? Não defende. Verdade. Mas o risco é botar fora. Autorizado, Ricardo. Pode colocar o Altos em vantagem agora, Ricardo. De perna direita, partiu para a bola, bateu! Gol! Do Alto! E olha, vamos lembrar. Primeiro jogo, Parnaíba teve um pênalti, perdeu a chance de trazer uma vantagem para Teresina. No jogo da volta, jogou com um jogador a mais todo o segundo tempo e boa parte do primeiro. E agora está em desvantagem no placar nos pênaltis.
Vamos ver o que é que vai ser agora. Flávio. Flávio vai para a cobrança. Flávio vai para a cobrança pelo time do Parnaíba. Careca pressiona para jogar ali no canto esquerdo. Bateu Flávio. Careca cai para fazer a defesa. Defendeu o goleiro Careca. Para a festa do torcedor de Altos. Se fizer agora, joga toda a pressão para a próxima cobrança do Parnaíba. Quem vai para a bola é Digão. E atenção, Elivaldo. Os jogadores que entraram já vão para a cobrança. Fazendo a diferença. Já vão com essa responsabilidade. Se Altos fizer, dá um passo importantíssimo para ficar com a taça. Vai para a cobrança. Digão. Se fizer, obriga o Parnaíba a converter todos os pênaltis. Aí, Digão. Partiu para a bola, bateu, Digão! Na trave! Na trave! A cobrança do Digão. Jogadores do Altos vão lá apoiar o jogador número 19 e recoloca o Parnaíba na decisão, né? Porque agora vai para a cobrança Samuel. Vai para a cobrança Samuel pelo time do Parnaíba. Tá 2-1. É o penúltimo agora, né? Penúltima cobrança do Parnaíba. É Samuel quem vai para a bola. Aí os jogadores do Parnaíba. Samuel. Careca no centro do gol. Samuel de perna direita. Autorizado Samuel. Partiu para a bola. Bateu Samuel. Gol! Também com calma e com categoria deslocou o goleiro Careca. E faz aí 2-2. Por enquanto ainda tem vantagem o Altos. Se converter todos os pênaltis, o Altos fica com o título. Vai para a bola, Valber. Altos tem 2 para cobrar, o Parnaíba tem 1. Tem 1 só. Valber precisa fazer e obriga o Parnaíba também a converter o último pênalti. Aí, Valber. Olha só as orações dos jogadores de Altos. Valber, partiu para a bola, bateu, gol do Altos, Valber, vibra o torcedor do Altos nas arquibancadas, e agora é o pênalti mais difícil de todos, Elivaldo. É verdade, Parnaíba tem agora a última cobrança, precisa fazer e torcer para que Altos não faça o último pênalti dele. E aí, Jailton, não queria estar na pele do Jailton, hein, Didi? É, Jailton fez o gol lá em Parnaíba, não é? No tempo normal. E aqui contra o River, ele cobrou o 5º pênalti que classificou o time parnaibano. Se perder agora também, o Altos já fica com o título. Já fica com o título. Jailton vai para a cobrança. Precisa fazer. Se perder, Altos é campeão. Se fizer, segue as cobranças. Aí, Jailton, a responsabilidade de marcar o pênalti. Partiu Jailton para a bola, bateu! Gol! Jailton! 3-3, e agora? Se fizer, Altos é campeão piauiense 2024! Vai para a cobrança! Arthurzinho, número meia dúzia. Arthurzinho, lateral esquerdo, tem nos pés a possibilidade de decidir o campeonato piauiense. Se fizer, é campeão piauiense o Altos. Marcos Vinícius, goleiro do Parnaíba,
precisa defender para as cobranças alternadas. Aí Arthurzinho vai de canhota, o Arthurzinho, hein? De perna esquerda. Se fizer o Altos é campeão. Autorizado, partiu pra bola, Arthurzinho, bateu! Gol! Altos! Campeão piauiense 2024! Festa do torcedor de Altos no estádio Albertão. Conquista o título de campeão piauiense 2024, Altos. Comemora o torcedor. Depois de 2 anos fora das decisões do estadual, Altos volta à grande final e conquista o título de campeão piauiense 2024. Os torcedores comemoram e a torcida do Altos, que comparece ao Albertão, também comemora. Faz a festa. Aí, Careca. Garantiu o título na cobrança dos pênaltis. O torcedor altoense comemora em todo o estado. Dídimo de Castro, Altos fica com o título merecido de campeão piauiense. Olha, é o seguinte, ganhou, teve mérito para ganhar. Inclusive na campanha geral do campeonato, Altos somou 2 pontos mais que o Parnaíba. E hoje, mais um empate, ganhou os pênaltis, teve mais eficiência nas cobranças, levanta a taça, novamente campeão piauiense, e o técnico Flávio Araújo pode ser considerado aí o rei do futebol piauiense, é o homem recordista de títulos do futebol do Piauí. Vamos às informações com Herbert Henrique. Ao lado de Vartan Lacerda, chorando muito, mais um título para a vida desse clube, né? Vira para lá, Vartan, por favor. Sentimento agora, hein, de ter a vaga na Copa do Nordeste, fase de grupos, calendário de novo para essa equipe tão aguerrida e abraçando a cidade de Altos nesse momento. Primeiro agradecer a todos os torcedores de Altos que vieram. Foram mais de 13 ônibus que vieram. As pessoas que vieram de carro, vieram de todas as formas. E dizer que isso aqui é construído com muita luta. Muita luta mesmo, cara. Muita determinação, muito empenho. São muitas mãos. Muitas mãos. Mas tem uma coisa importante nisso tudo: sentimento, paixão ao futebol que eu tenho, e quem está comigo. Eu sei que não vou ficar aqui para sempre, mas vou deixar meu legado. E que os próximos que virão façam muito pelo nosso futebol. A minha cidade está feliz, eu estou feliz. E que Deus abençoe nossa caminhada. Aí, Vartan Lacerda dentro. Aí o presidente, né, Vartan Lacerda, falando a respeito da Joels. Do Altos campeão piauiense 2024. As autoridades já vão se posicionando lá no para a entrega da taça, para a entrega das medalhas aos campeões e também aos vice-campeões do estadual 2024, né? Ali o ministro André Fufuca, ministro dos esportes, ao lado do presidente Robert Brown, presidente da Federação de Futebol, também o governador Rafael Fonteles, a secretária dos esportes, também aqui do estado do Piauí, além do presidente da Assembleia, Franzé Silva, e o secretário de governo também presentes aí na solenidade de entrega dos troféus, enfrentando essa chuva aí no estádio Albertão, Elivaldo. É, exatamente, Joel. Mais um tiro, o brilho do campeonato piauiense termina em grande estilo a principal competição esportiva do estado. E merecidamente vencida pelo time de Altos, que fez um jogo bastante estudado, perdeu o jogador com a expulsão do Marcelinho, soube se comportar em campo e acabou na disputa de pênalti ficando com a taça merecidamente. Aí o reconhecimento ao quarteto de arbitragem, recebendo também as medalhas do campeonato piauiense de futebol. Aí o ministro
André Fufuca, cumprimento também ao presidente Franzé Silva. E aí, Didimo, vale lembrar que o time do Parnaíba teve vantagem numérica, possibilidade de chegar com a vantagem do jogo passado, porque teve um pênalti que perdeu. Então o time do Parnaíba realmente foi uma derrota difícil pro parnaibano, né? Não aproveitou as oportunidades, Joelson. A expulsão do Marcelinho foi aos 27 minutos de jogo do primeiro tempo. Então o Parnaíba, o time do Alto, jogou com 10 desde 27 do primeiro tempo. Jogou o quê? Mais de 30 minutos, 45 do segundo, os acréscimos e o restante do primeiro. Parnaíba não aproveitou. Não aproveitou o pênalti lá em Parnaíba. Então ganhou quem teve mais eficiência, que foi o time altoense. Aí, olha só, o goleiro Careca recebendo a homenagem como o melhor goleiro da competição. Goleiro do time do Alto, justa a escolha do Careca, que realmente fez um bom campeonato piauiense. O Careca foi mais regular. Decisivo. A chuva aperta, tá sob chuva. Aí os jogadores vão recebendo as suas homenagens nessa final do campeonato piauiense de futebol. Aí o presidente Robert Brown comandando a solenidade. Vai receber aí uma homenagem à comissão técnica da equipe de Altos. Recebe os integrantes da comissão técnica e os jogadores também de Altos. Ali a presidente, a secretária de esportes, né, Josiane Campelo, entregando as medalhas aos campeões piauienses. Acelera um pouco a solenidade por causa da força da chuva no estádio Albertão. Mas estão ali, olha, recebendo as medalhas os jogadores do Altos pelo título de campeão piauiense 2024. É o quarto título do time de Altos, hein? Em 11 quatro anos, vezes campeão piauiense. 11 anos, quatro títulos. 11 anos. O Parnaíba tem 111 anos. Diferença, 100 anos. Joelson. Herbert. Bom, aqui na chuva, mas a gente deu um jeito. Pegando aqui o capitão do Altos, Leandro Amorim. Leandro, e aí, esse sentimento de ver o Altos campeão aqui no Albertão? Cara, um turbilhão de sentimentos, viu, cara? Não sei nem expressar o quanto esse time merece. A gente classificou 3 vezes nos pênaltis, cara. Um time desacreditado por todos, desacreditado. Só a gente que acreditou, nossa família. Então tá provado que nosso time vai chegar ainda mais, muito mais longe. Ainda vai acontecer muitas coisas, a gente vai almejar muitas coisas ainda. Tem um Fortaleza aí pela frente, hein? Com certeza, nada é impossível. A moral, mais ainda? Com certeza, nada é impossível pra Deus. A gente vai chegar lá com toda a humildade do mundo. Vamos dar o nosso melhor, representar o estado como a gente está representando. E com fé em Deus a gente consegue mais uma classificação. Vai levantar o troféu agora? Vamos sim, mas esse troféu, com fé em Deus, é dedicado ao Arlan, que é um cara que lutou, batalhou. Então esse troféu é dedicado a ele. Primeira vez que você vai receber um troféu debaixo de um toró como esse, hein? Com certeza. Eu vou lá, senão vai dar tempo, tá? Vai perder o troféu. Tá aí Leandro Amorim, Joelson Jordani. Aí, Herbert Henrique trazendo Leandro Amorim, capitão do Altos. Vibrando. Aí, olha só, e agora o ministro também recebe a medalha do título de piauiense, né, 2024. A mesma medalha entregue aos jogadores, também entregue ao ministro dos esportes, André Fufuca. E vamos à entrega da taça. Robert Brown, presidente da federação, ao lado, aliás, um cumprimento, né, a Robert Brown, organizador do Campeonato Piauiense, presidente da Federação de Futebol, vai fazer a entrega da taça ao lado do ministro André Fufuca e ao lado do governador Rafael Fonteles, ao campeão piauiense. Vai receber o troféu Leandro Amorim, capitão do Altos. Recebe o troféu de campeão piauiense. Ergue a taça, o Altos. Campeão piauiense 2024. Torcedor de Altos, faça festa, comemore, vibre. Altos é campeão pela quarta vez. 4 títulos de campeão piauiense. Tá aí, torcedor. Comemore. Altos leva o título de campeão 2024. Tá aí você vendo a festa dos jogadores de Altos nessa noite de decisão na vitória nos pênaltis diante do Parnaíba. Queremos agradecer a todos vocês que acompanharam junto conosco
não só a grande decisão, mas todo o campeonato piauiense de futebol vai para a volta olímpica. O capitão Leandro Amorim, Dídimo de Castro, foi um grande campeonato, Dídimo. É, foi um grande campeonato que termina com um público muito bom no estádio Albertão e altos 4 vezes campeão. Agora o time altoense parte para a sequência da Copa do Nordeste e Série D do Brasileiro. Elivaldo Barbosa, obrigado, Elivaldo. É isso, Joelson, boa noite, parabéns ao time de Altos, parabéns também ao Parnaíba pela forma como participou do Campeonato Piauiense. Um grande abraço. Grande abraço a todos vocês, Altos, campeão piauiense 2024. Você acompanhou todas as emoções aqui na TV Cidade Verde, a boa imagem do Piauí. Um grande abraço a todos. Se afunda ao destino do povo, motoense e jacaré, guerreiro vencedor. Honraremos nossa gente.